Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com um titã da TV brasileira. Celso Portioli, tudo bom, cara? Tudo bem, como vai? Pô, cara, pô, cara tá sensacional ter você aqui, cara, tô feliz de verdade. A... Eu também tô feliz de estar aqui, porra. pô. Pode de ser te... mentiroso. Não, de verdade, de verdade, rapaz <laughs> do céu. Em casa todo mundo é seu fã. Eu tinha... É. eu tinha vergonha de, de chegar lá pra você lá e falar, qual é, Celso, vamos, vamos fazer lá, um podcast vamos lá. aí. Aí eu vi que você lançou o Pode Ser. É verdade, eu lancei o Pode Ser. Aí quando tu lançou o Pode Ser, eu, é. hum, cara, tô fazendo um podcast. Já mandei uma conversinha, olha. <laughs> <ali>. oh, Ô, maneiro, <laughs> tá fazendo um podcastzinho aí, né? Aí tu respondeu, pô, então bora lá. Aí tu... bora. Vamos, vamos lá, lá. <laughs> vamos lá. Aí eu, eu, que, que eu. Esses dias eu tô trabalhando demais. Eu, essa história de podcast veio junto com a, assim, a vontade de fazer. Não sei por que, que me dá essas vontades. Eu falei, eu vou fazer estreia aí. Eu vou aprender. Cara, o que eu tenho levado de paulada, o que eu tenho dado de risada, porque eu, assim, é ah. muito diferente do que eu faço, Igor. Que tipo de paulada? Ah, você fala muito isso, você fala muito aquilo, tem que aprender, tem que não sei o quê, tem que fazer aquilo. Mas é, tá certo, porque na televisão, boquinha falando e bope caindo. Então na televisão você tem que cortar o cara o tempo todo. No rádio, não pode dar buraco. Verdade? Diz rádio a vida inteira. Uhum. Então se o cara fala e o locutor não faz um aham, uhum", ok, o cara fala, acho que eu tô falando sozinho. Quando o convidado meu tá falando, eu fico aham. Uhum". <laughs> uhum. <Entendi. risos> ok, cara, não posso fazer isso. Então eu li os li as críticas. O pessoal tá certo, mas é muito difícil fazer o que você faz. Mas e não, o não é meu... fácil. Mas assim, para tu, uh. o, o, assim, vamos lá. Ó, já meteu. Uh. <laughs> mas fica à vontade, Celso. Tá é, na verdade, o que eu ia te perguntar é uh. assim: na TV e no uh. rádio, você tem ali uma, uh, um controle muito maior do que vai ao ar. Sim. Controle, eu quero dizer. Ah, você sabe exatamente o que você tem que falar no momento que você tem que falar. Exatamente. Você sabe o momento que você tem que ficar calado porque vai entrar o merchan Sim, e tudo mais. Exatamente. No, no, na internet, nesse tipo de programa aqui, é tu contigo mesmo. Cara. Quer dizer, existem formatos, né? Sim. Existem formatos que são mais controlados. Uhum. Mas, por exemplo, aqui no meu... Não tenho pauta, não tenho nada. Vamos só trocar uma ideia mesmo e vamos E o silêncio, para mim, é natural, inclusive. Cara, me deu branco a entrevista. É? Depois de uma hora de conversa, eu olhei para o cara... Sabe em boteco, quando uh -huh. passa aquele... Fala, pô, passou um anjo aqui, sei lá. Uh -huh. Eu fiquei olhando para o cara e falei, e agora? Essa é a hora de eu... terminar, pô. Uh -huh. <risos> <risos> Mas o que eu agradeci... E depois do agradecimento vem mais 20, 30 minutos de papo. Entendi. É, aconteceu isso comigo, Já aconteceu né? comigo também. Já aconteceu também? Já, já, já. Eu falei, deve ser assim mesmo. Mas para mim é uma escola, né? E eu comecei a melhorar na televisão. Com uhum. poucas entrevistas, porque eu não deixava muitas pessoas falarem. E quando o cara tava falando, eu percebi na última gravação que eu fiz agora, tô fazendo um programa gravado, eu meti um 6-7 aham uhum embaixo do cara. Eu tenho que parar com esse aham, uhum, aham, uhum, ok, ok. Tem que parar. Mas é o um aprendizado, né? Então, para mim, é... quando eu comecei a fazer o YouTube, que eu fazia aqueles vídeos de game, de cozinha, uhum. coisa gigante, cara, aquilo ali para mim me deixou muito mais solto na televisão. Para mim, foi uma, uma faculdade. Foi, foi, foi um estágio muito legal que eu fiz. Um treinamento que eu fiz no YouTube. E o podcast está sendo muito legal para mim. Eu sempre tive medo de entrevistar. Nunca gostei de entrevistar. Sempre tive um trauma de, de, de receber alguém e achar que eu não, tenha, não, não tinha capacidade, ou não tenho, tenho capacidade para conversar, para bater um papo. Isso, para mim, está sendo uma, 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 um treinamento muito legal. E tu tá considera vendo? que tu que tu no teu programa não pode ser, é. tu conversa com as pessoas e você, ou você entrevista essas pessoas, porque pois assim, é. na minha opinião, é. meu ponto de vista tem é uma diferença grande, enorme. É, eu, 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 o primeiro que eu fiz, eu comecei fazendo uma conversa cronológica da vida do cara. Aí eu já saquei, falei, pô, não tem nada a ver com o que eu tô fazendo, porque isso é entrevista. Então, eu começo conversando assim como você tá conversando, pega um assunto e vou falando. É, e daí lá no meio eu lembro do. Puxou um assunto do começo da vida do cara, eu pergunto. Uhum. Eu tô fazendo meio um bate-papo realmente. Tô tentando seguir essa linha que você faz. Uhum. Que eu acho que é muito legal. Você é o cara que, que conduz muito bem isso aqui. Você, você, eu não sei se começou já assim ou se você foi melhorando com o tempo. Você ah, foi... Com certeza fui melhorando com o é. tempo, cara. Mas o que me ajudou uhum. é que, vamos lá, você tem o background de TV e de rádio. Eu, eu, pô, eu sou carioca e dei aula. Pronto. Então... É que você me pegou como aluno. Então, você quer até ficar me interrompendo? É, assim, claro que, a, que a, a gente convida, eu convido as pessoas uhum. aqui porque eu as acho interessante uhum. E eu as acho interessante por algum motivo. Sim. E esse motivo, geralmente, é ele permeia a conversa de alguma forma. Sim mas é, eu não tenho eu não crio uma pauta eu não tenho na minha assim para ser sincero para conversa <laughs> com você hoje sei lá eu tenho três ou quatro coisas aqui que eu sei que eu não posso deixar de falar tá tá ligado mas e você me ge... esquece ah Fica cara, na tua você cabeça. acaba me lembrando sem é, querer é porque, porque você veio aqui ah. porque assim o fato de você estar aqui é porque como eu disse você é uma um, uma pessoa interessante Sim. Uhum. então uma hora você vai chegar nesse ponto, porque geralmente são pontos que são importantes mesmo. Entendi, entendeu? entendi. Tem um que eu acho que tu não vai querer. Dois que eu acho que tu não vai querer tocar, é. não, mas esse eu não vou esquecer. Tá. <laughs> tipo, por exemplo, é. você tá envolvido com, a, com o 11 de setembro. <laughs> Minha filha veio comigo, ela falou: pai, ele vai falar do 11 de setembro. E <laughs> oh, eu vou te falar outra coisa. É. É, eu, eu sinceramente. É. Descobri que tu tinha um envolvimento com 11 de setembro depois que você já estava até marcado. Os caras que vieram me falar que Ó, oh, o Celso é envolvido com 11 de setembro. O que é isso? Cara, você sabe que eu, eu não fazia ideia o que, que era isso? No começo eu comecei a ficar muito bravo. É Falei, mesmo? Como, pô, como que os caras estão sendo um, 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 a maior tragédia de todos os tempos? Eu fiquei muito pistola. Aí eu nem dava muita atenção. Um dia eu estou na televisão, um câmera falou assim para mim: câmera, um. um, um um Cabo Meio falou, Portioli, o amigo meu criou a página sua de 11 de setembro. Eu falei, cadê esse cara? <risos> <risos> Queria pegar o cara. Aí eu fui entender o que, que era. Na verdade, você começou em Portugal, né? Essa história começou em Portugal, não comigo, com um humorista de lá. Ah. Esse cara viu a ideia lá e trouxe para o Brasil e fez o favor de colocar o meu nome. O meu nome envolvido com 11 de setembro. Mas hoje tu tira sarro, que eu, hoje, sei, que tu, claro. eu sei que tu vai nos Estados Unidos tirar foto e parece um oh, aviãozinho, o, o, né? O, o, o ano passado eu tava 11 de setembro, eu tava lá em Nova York. Por coincidência, eu tava lá. Então eu tirei foto. Coincidência. Pensando... Coincidência. Tá bom. Foi uma coincidência mesmo. Foi o duro que foi. Eu fiquei com medo, eu fiquei com medo do seguinte. Falei, qual que hora eu vou chegar na, na, na alfândega? Os caras vão falar, o que você tem a ver com esse negócio? Daqui a pouco eu vou ser preso. Porque. Todo Isso to... seria hilário, tá, Celso? Seria. Seria. Isso seria a... Pra você! Isso coroaria <laughs> todo o meme. Assim, ó, Celso Pontioli tá preso por envolvimento no 11 de setembro. O fica aqui! Caraca. Cara, mas agora eu levo na boa, mas eu comecei a ficar assustado numa época. Aí... Mas começou pouco depois ou muito depois? Do... Eu fui sacar muito depois. É? Eu nem, primeiro eu não entendia o que estavam que falando tanto de 11 de setembro. Eu fui buscar, fui buscar. Aí entendi mais ou menos que era, um, era uma história de Portugal. Aí veio esse cara do SBT e falou: meu amigo criou a página, aí eu fui buscar mais ainda, entender o que estava acontecendo. Então, por isso que eu comecei a colocar um pouco, brincar, levar na esportiva, porque se levar muito a sério. A galera vai pegar mais pesado ainda. Com né? certeza. Mas é incrível, cara. No Twitter, então, tudo que eu posto. Eu posto. <laughs> eu estava onde? Eu estava em Israel. Eu postei uma foto, tinha umas palavras é, é, hebraicas assim. Aí o pessoal, ah, não sei lá, não sei o quê, é árabe, não sei o quê. E, e aí tinha umas torrezinhas, eles fazem umas associações. É um negócio incrível que eles fazem. Incrível, incrível. E eu levo agora na esportiva. Mas onde eu vou, todo mundo pergunta sobre 11 de setembro. Todo mundo. Qualquer, qualquer post que eu faço, você olha lá, vai ter alguma coisa lá. 11 de setembro. E aí, é inocente? A maioria dos comentários que tinha na nossa hum. agenda era, sei lá, era um aviãozinho, uma bomba e duas torrezinhas. Mas as pessoas me defendem. As pessoas defendem que eu sou inocente. Uhum. Então, quando eu coloco alguma coisa vestido de piloto ou com uma torre de fundo, os caras falam... tu também não vale aí, nada, né? Aí Caramba. também não, não tá dando pra te defender mais, pô. <laughs> aí não, pô. Mas eu acho que esse é o melhor jeito de lidar. Mesmo até porque, nesse caso, você foi, na minha opinião, abençoado com essa parada. Porque, por mais que seja um assunto, assim, merda, de uma tragédia sim, e tudo sim. mais... É... Porra... Você é lembrado sem parar o pois tempo é. inteiro. Não, a minha, um dia eu ganhei uma camiseta, 11 de setembro, com a minha imagem, eu de árabe na camiseta. Aí eu contei pra minha filha, e minha filha falou, pô, pai, é uma tragédia isso aí, ficam brincando com isso aí. Falou, filho, mas vou fazer o quê? É incontrolável. Como, é incontrolável. como, como, como que você para isso agora? Não não, não, não tem como. Não tem como. Quando vão esquecer 11 de setembro? Nunca. Nunca. E quando vão parar de associar meu nome a isso? <laughs> o Brasil? Nunca. Nunca. <laughs> <laughs> Tô fudido. Você <laughs> tá fudido, cara. Mas, porra, assim, é, é interessante, a é maneira é. que você leve isso na esportiva. Não sei se outras personalidades levariam, cara. Tu. Uhum. Levar na esportiva uhum. é, é é uma ação consciente, é inteligente? Ou isso faz parte de você? Parte, eu é sou o é? maior brincalhão que tem, cara. Eu sou, sou um gozador nato, assim. Sou um cara que brinco muito. É, fiz humor na Jovem Pan minha vida pautada no humor na risada na alegria não consigo fazer coisa triste na televisão quando falo para faço emocionante triste cara cara me incomoda demais não nasci para isso rádio a vida inteira eu fiz alegria no rádio nunca fiz jornalismo sério coisa nunca sempre foi bagunça alegria então minha vida é assim não foi uma ah vou fazer isso porque vão pensar isso eu não eu entrei na onda Entendi. Vamos escolher junto aí, pô, porque vamos fazer o quê? Não, realmente, assim, é, tudo que eu vejo do Celso Portioli tem a ver com alegria, com risada, é. tipo. Tipo o CD que você fez, pô. <laughs> o meu CD é uma obra de arte. É, é de 1998, é. né? Cara, antes de você pensar na internet, eu já fiz uma. Ali não é uma música, ali é. é uma profecia. É. E sabe quem escreveu? É, é. Cara, é realmente. É uma profecia. É. Amizades virtuais é, é uma profecia. É uma profecia. Sabe quem escreveu aquilo, não? Quem? Michael Sullivan. Sério? Pô, sério? Pô, Michael Sullivan. Todas as músicas. Então era um, um grande compositor escrevendo coisas legais, o cantor péssimo, compositor excelente, mas não sei se não sei se, não sei se dá para julgar é. que, que o cantor é péssimo nada não, eu acho, eu acho mais que o eu não sei que... cantar pode julgar não, não não eu acho que a situação eu é. acho que o vamos lá primeiro que ninguém espera o Celso Portioli soltando um CD eu acho tanto que não soltou outro não, eu, cara, eu fui o maior vendedor de CD, não meu, não cantando, mas eu fui o maior vendedor de CD do Brasil. Quem lançou o CD dois em um, dois pelo preço de um, fui eu. Eu vendi milhões de CDs. Ninguém sabe disso, né? Ah, me conta então. É, então, eu, eu vendi milhões de CDs. Por que que eu gravei um CD e por que que eu vendi a um CD? Ah. A Globo tentou me levar ah. muitos anos atrás. E é uma história até interessante. Acho que eu vou te contar a história inteira. Tem paciência? Eu quero saber da é, vamos história lá. inteira. Eu estava começando no SBT e fazendo sucesso no Passo a Repassa. O Roberto Talma, que era, era um ex-diretor da Globo, estava no SBT fazendo a novela Colégio Brasil. Ah. E essa novela não deu muito certo. E ele tinha uma multa de 5 milhões para sair do SBT. E ele ia voltar para a Globo. O SBT, numa bondade, liberou o cara falou: não, você pode voltar para a Globo, não precisa pagar a multa. Não, a novela não deu certo. Coisa de Silvio Santos. Pode ir embora, não precisa pagar nada. Muito bem. O Roberto Tamantes, de voltar para Globo, me chamou e falou o seguinte. Portioli, a gente tá precisando de um cara no sábado da Globo. Não existia Luciano Huck no sábado da Globo. Aí ele falou, você quer ir para Globo? Fazer o programa de sábado? É um projeto muito legal. Quanto você ganha? Eu falei, eu ganho X. Ele falou, eu pago 10X. Nossa! E de luva você vai ter 100X. Eu falei, eu quero! Com ah. <laughs> essa grana toda, tava começando, duro. Aí, beleza. Fiz duas, três reuniões, faltava só assinar o contrato. Só. Teve um evento no SBT, é, quando o SBT mudou para a Anguera, ah. que ah, fizeram. Um, um, uma, o Silvio me mandaram eu ir no camarim do Silvio, só que não era para ir no camarim do Silvio era para organizar os estúdios, dar um, dar um, me pegaram para boi de, de, de piranha lá, pegaram, me jogaram numa, numa situação para falar o seguinte, ó, oh, o apresentador tal foi punido porque entrou no estúdio sem autorização. Entendi. E o Silvio olhou para mim e falou não, não te chamei para vir no meu camarim, você só entra aqui, não entra ninguém. Quando quiser falar comigo é na presidência. Mas eu não entendi que era para organizar o negócio e achei que era uma coisa contra mim. Aí como eu estava com a proposta da Globo o meu amigo trabalha com o Silvio Santos. Eu falei pra ele: vai lá e fala pra ele que eu tô com a proposta da Globo. Porque eu queria, como, eu era moleque, pô. Isso há quanto? Mil, mil anos atrás. Eu queria entrar no camarim dele e mostrar que eu ia entrar no camarim dele. deve ter sido 97, 96. É, 97, aí, é, é 96, é 97, 97. Aí eu, meu amigo falou: o Silvio, eu quero falar com ele. Eu quero falar com ele. Eu, eu falar oh, com já ele. pode substituir de verdade o Silvio. Mas, já... é, mas é. sabia que eu fui imitador do Silvio oficial na Jovem Pan, né? Eu fui imitador do não Silvio. Sabia né? é, fui, imitador do Silvio, ganhei um concurso na Jovem Pan. Doido, né? <risos> <risos> ganhei um concurso nacional. E aí ele me chamou, cara, e a primeira pergunta que ele fez foi o seguinte: Quem vai te levar para Globo? Quem tá te levando para Globo? Eu não podia falar que era o Roberto Talma, que tinha multa de 5 milhões. O Roberto Talma tinha pedido sigilo para mim. E eu falei para ele, falei: "Silvio, eu não posso te falar agora." mas eu te falo daqui uma semana. Daqui uma semana eu te falo quem é. Ele falou, o quê? Você não vai me falar agora? Então você está mentindo. Eu falei, não estou mentindo, não. Falei, não, você está blefando, você quer o meu dinheiro, você está blefando, você está mentindo. Quem quer te levar para a Globo? Eu falei, eu não falo, daqui uma semana eu te falo. Ele falou, só um pouquinho. Pegou o telefone, ligou para a secretária dele, falou, Zilda, me liga para o Roberto Marinho. Eu falei, foda meu Deus do céu, eu não imaginava. Cara... E ele ficou esperando o telefone tocar. Eu falei: se esse telefone tocar, eu vou sair correndo daqui. <laughs> Aí o telefone não tocou, não retornou. Ela não achou o Roberto Marinho. Ele falou: quero saber quem vai te levar pra Globo. Eu falei, não vou falar. Aí virou uma briga no camarim ele falou: Vem amanhã falar comigo na presidência. eu fui na presidência falar com ele no outro dia. Ele falou: quanto que a Globo vai te pagar? Mas fazer? um clima meio hostilzão? Não, o Silvio é muito bom de negociar com ele. Cara, o Silvio, a vida inteira eu negociei com o Silvio. Silvio é uma maravilha. Porque Cara, você... você é um privilegiado, inclusive, porque você lida com o Silvio, de quem sou fã uhum. a vida inteira, A vida assim. inteira. Negociei com o Silvio. O Silvio me ensinou no Camarim a apresentar programa? No Camarim. A minha história com ele é muito forte. A minha história com o Silvio Santos é muito forte. Ainda vou escrever um livro sobre isso aí, porque Por é muito legal. E aí eu fui no outro dia, ele falou: é... você vai pra Globo, é? Quanto vão te pagar? Eu falei, me ofereceram 10x. Ele falou: me ofereceram bastante, hein? Tem luva, tem tal, tem não sei o que. Ele falou: Fazer o seguinte, eu acho que você não deve ir para a Globo agora. Você está muito cru, está muito novo, perigoso você se queimar, você vai perder a sua chance. Aqui não, aqui, aqui eu vou investir em você. Te pago tanto, tanto, tanto e te dou três inserções na TV no SBT Nacional por dia. Isso vai valer 50 milhões de reais. Vai valer. Você pode vender só para fazer CD, para fazer caravana e para fazer isso. Ok? eu achei, falei, ok. Só que daí, por que ele fez isso? Porque ele colocou esse valor na multa. A partir daquele momento, a minha multa ficou acima de 50 milhões de reais há 20 e poucos anos. Quanto que era hoje? Uma multa de 300 milhões. Impagável a minha multa. Porque ficou o preço de tabela uhum. na, no meu contrato. Aí eu fiquei com três inserções, ganhando um pouco melhor... Na outra semana ele já dividiu meu programa no meio, meteu um apresentador comigo, eu e o Mesquita juntos. Já começou a dar uma, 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 uma tolida, uma podada, né? Pra mostrar olha o que você fez. né Você fez errado, pô, não é assim que se faz. Mas a culpa não era minha, eu fui convidado para ir pra Globo. Só aceitei a proposta. Aí é, é, eu falei: o que eu vou fazer com essas inserções? Aí comecei a fazer caravana. Ganhei dinheiro com caravana, fiz muitas caravanas. E o que é uma caravana? Uma caravana é você ir pro interior. Como o Gugu fazia, lembra que ele fazia para o interior, levava os artistas na, na, nas feiras. Ah, tá. Aí eu apresentava, chamava os convidados tal. Na verdade, era uma troca, né? O cara ia na caravana, cantava no meu programa, umzinho por, por cachê na caravana, enfim, eu fazia um esquemão, um show é, na, na, na região. E as inserções de CD, eu comecei a vender CD. Aí eu fiz acordo com algumas gravadoras, eu lançava CD de Dance. E comecei a bolar o dois por um. É, é leve dois e pague um. Leve dois e pague um. Porque, porque quanto custava imprimir um CD? Não era nada, era só o um direito ele musical, muito cover no meio também. E dele vender CD. Aí um belo dia o cara falou: você tem que aproveitar a sua. Você que encheu minha casa de CD de Dens, cara. <laughs> e fui eu. Entendi. E fui eu. Eu que. <laughs> Cara, vende muito CD. Vendi muito CD. Eu ganhava dinheiro com CD. Aí eu falei, bom, vou melhorar, vou fazer um CD meu. Ou piorar, fazer um CD meu. Aí, vamos fazer como o quê? Ah, Michael Sullivan. Era uma... Antigamente, a indústria fonográfica era uma maravilha. Tinha muito dinheiro. Então, quando o cara que dá televisão vai fazer um CD para executar na TV, pô, todo mundo quer. Vamos fazer. Falei, mas eu não canto. Não, você vai cantar. Eu não canto. Você vai cantar. Bota, bota a capa do CD aqui na tela para <laughs> a gente ver já. Aí agora vai me sacanear. Não, quer levar lá. Mas vai lá, continua aí. Eu quero ver essa capinha do CD. <laughs> olha lá, olha o tanto de CD que eu tenho aí, ó. Fala pra mim. Ah, né? aquela ali, ó, tempo de alegria. Essa aí. Eu Não, já... essa aí. Essa é. Olha que bonitinho. A cá contra a é bonitinha, olha lá, olha lá. Caralho, cara. É. Eu Galã tenho... máximo, né? Eu tenho um desse aí no plástico em casa. É mesmo? Tenho. Comprei no Mercado Livre. Não pode olha, fazer olha, propaganda? Tem? <laughs> É? Será que tem ainda? Ela já vendeu? Não, eu tenho, eu tenho, <laughs> tenho. Esses dias eu achei um da, da escolinha que eu fazia, contava historinha de criança, tal. Achei. Mas olha cada capa feia. Pelo essas, de essa Esses CDs você vendia de e tudo mais. Tu tá na capa ali para fazer ele vender mais, né? Para dizer que era meu, né? Era meio contratual, tinha que estar na capa, tinha que ter, tinha algumas coisas na capa. Eu comecei depois. Eu lembro uma história aqui. Eu, eu comecei, eu comecei a usar essas inserções e uma época arranjei a maneira de ganhar mais dinheiro com as inserções. Hum. Aí eu, eu... Eu bolei um jeito... Essa história é boa com o Silvio. É, eu bolei um jeito de... Eu pegava a inserção em 30 segundos. Eu botava um artista. Eu entrevistava o cara. E ele cantava um pedaço da música. Uhum. Pra ele era divulgação. sim Então tudo bem como que vai o novo CD e tal. Canta um pedaço pra mim. O cara... Tarará, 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 no final, novo sucesso do... do sei lá, do Peninha, o um exemplo. Aí não era CD. Aí... O departamento jurídico da SBT e comercial, eles me chamaram e falaram, pô, tá com um problema aí. Você tá usando de uma maneira errada. Mas eu tinha um, um parecer jurídico do meu contrato muito pesado, que eu pedi pro Thomas Bastos na época fazer. Eu era novinho, mas eu era fuçado. O contrato eu falei, pô, tá errado tá aqui, o que tá errado é o contrato, não sou eu. Aí o Silvio me chamou. Falou, ô Porto, olha. Você está usando subterfúgios para, é, para, para usar as assim, inserções. Caralho, que loucura! Aí eu falei... ele não fala assim quando você está trocando ideia só os dois, né? Não, Silvio, ele fala diferente na televisão. Eu suponho que sim. A, a, a voz dele ele lá na televisão. Como eu falo na televisão, fala falo diferente também. Tá animando. É, mas a voz dele é. é... Pesada, ele é muito sério, cara. Ele não é um cara. Não é o é um apresentador do palco. Não é risadinha. Você vai entrar no camarim. Não, não é. Você não vai entrar lá. Oi, vem pra cá, não. Não é. Pode até ser um oi, bem-vindo, mas depois a conversa é séria. É o dono do negócio, é empresário, Sim. pô. Ele falou que você tá usando subterfúgios para utilizar as inserções da emissora, tal, tal. Isso não pode. Daí eu falei para ele: não, mas tem um problema no contrato e tal. Conversei bastante com ele, negociei com ele. Com ele é muito bom negociar. Ele não te vê como um, uma planilha de Excel, ele te vê como um artista, com, com talento, ele sabe como é difícil estar na frente das câmeras ali, ele sabe desse, desse valor. Eu lembro que ele pegou um papelzinho assim, ó, escreveu, liberar, assim, na caneta, o guardanapo, liberar. Falou, vai lá e tá tudo liberado. eu voltei lá com o um papelzinho lá e pá! Aí eu passei a ganhar dinheiro também com as inserções, fazendo entrevistas no intervalo comercial, cara. Porque aquilo era meu pagamento. Uhum. Era, era parte do meu salário. Né? Eu deixei de receber. Muita grana na outra para receber parte daquilo e parte do que ele me ofereceu. Então eu fazia daquilo ali também o meu salário. E, pô, é. Quando tem um momento na tua carreira, que você me contou aí do, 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 desse, desse, dessa virada aí que você assim, uhum. quase foi pra Globo e tal, mas tem um momento na tua carreira que, que as pessoas começam a te olhar. E, cara, vou falar aqui um bagulho talvez um pouco bad vibes, que é tá. assim, pô, o Silvio, o Silvio tá muito senhorzinho. Ele tá o quê? Noventa e tantos. 92. 92. Sim. Uma hora o Silvio vai parar de apresentar os programas dele Sim. e tal. Não sei o que ele deu. Uma parada agora, isso é. E tem muita gente que fala: ah, o Celso é o substituto do Silvio. Cara, como é que tu recebe uma, uma fala como essa? Porque assim, deve ser lisonjeiro. Porque, pô, substituir o Silvio não é <laughs> meu irmão, Sim. não é qualquer cara que substitui Sim. o Silvio Santos. E, mas, assim, traz também uma uma responsa. Porque, vamos combinar, o Silvio, além dele ser dono do SBT, ele é a cara do SBT. E né? é o melhor, né? E, Pô, é, o, e é, o é o melhor. Cara, o cara, é fazer, fazer o que ele faz ali é duro, meu. Com é, certeza. É. Mas isso é culpa dele. Quando eu comecei, em 96, ele, para me dar uma força, o que, que ele fez? Ele, <laughs> deu, uma, ele deu uma declaração para Veja. Eu, começando, eu tinha três meses de televisão. Ele falou: não, esse, o Portioli, ele tem tudo para ficar um dia no meu lugar de cara, logo de, de cara, cara, de cara, de cara. Mas por que, que ele, para que, que ele fez isso? Pô, ele tá botando um cara de, da produção no ar. Vamos dar um empurrão, vamos dar uma força. Só que daí a galera pegou isso aí e começou. Meu, eu parei de, eu, eu virei low profile por culpa disso aí. Eu, eu aparecia com, com a minha família numa foto. Nasceu minha filha. Aparecia lá. O sucessor do Silvio. Teve uma filha, bicho, em todo lugar. Eu, eu fazia uma matéria para revistar caras da época, lembra Caras? Fazia uma matéria para cara, aparecia lá. O sucessor do Silvio, o substituto do Silvio, em tudo. Isso aí passou a me incomodar, a incomodar ele também, pô. O cara tava com 60 e poucos, 70 e poucos anos, uhum. o cara tava no auge, né? Começou a me incomodar muito. Aí eu peguei, sumiu um pouco das coisas, falei, não eu vou parar de falar. E ficou esse negócio aí: de, de, ah, aparece com ele, é filho dele, vai ficar no lugar dele, mas eu nunca quis ficar no lugar dele. Eu nunca quis o programa dele para mim, nunca quis fazer o que ele faz para mim. Ele me deu muitos programas dele para fazer, que é uma trolha também. Peguei o show do milhão para fazer, foi o programa mais emblemático dele, Com certeza. Quando os caras me convidaram, eu falei: "Não, eu falei, eu não vou fazer. Como que eu vou fazer show do milhão?" Daí eu fiquei pensando, falei: "Cara, acho que eu vou fazer". A, a primeira gravação quando tocou a trilha do show do milhão, quase que eu não entrei. Cara, tocou aquilo, me deu um nervosinho. e falei: "Como que eu vou encarar agora?" Como que eu vou entrar? Ele entrava com uma confiança. Falei, cara, vou ter que entrar. Ali acho que foi o dia que eu mais disfarcei na vida. Que eu entrei, eu assisti depois. Falei, ó, oh, tava tranquilo. Eu tava me cagando todo. <laughs> tava com medo, medo de fazer, medo. Aí eu fui pegando o jeito. Aí no terceiro programa tem uma lenda que o Silvio diz eu também acho. Ah. Demora sete programas para você. Demora sete programas para você pegar o jeito do negócio. Sete programas. Mas no terceiro show do Milhão Cara, eu me dediquei muito. Eu peguei o jeito do negócio. Aí eu peguei comecei a fazer mais ritimado. Bolei uns negócios diferentes do que ele fazia. É, eu tinha que falar as frases que ele falava. Tá certo disso? É, como que é? Ele falava outra? Eu não lembro as outras agora. Posso mas, perguntar? Posso perguntar? Porque o patrocinador queria. Tá. Então, mas eu não queria falar de cara. Aí eu criei umas outras. Nem lembro mais. Minha memória é péssima, cara. Eu tenho uma memória. Quando eu vou fazer um programa de novo. O diretor fala, assiste, pelo amor de Deus, que você não vai lembrar nada. <risos> <risos> Semana passada eu fui gravar um sexta-feira, fazia um ano que eu não apresentava. O cara mandou o vídeo, o link do YouTube, assiste. Eu fui lá assistir, eu pego um papel. Cara, minha memória é péssima. Eu tenho dislexia, eu sou disléxico. Então, se me der um roteiro rabuscado, eu não leio. Então eu peguei o papel, comecei a escrever de novo, todos os detalhes do game. Por o que, é que acontece num game? Você pode assistir 50 vezes na televisão, assiste e vai apresentar. Vai ter um monte de coisa que você não viu e não entendeu. É diferente você assistir, anotar. Agora, como eu já fiz, eu já tenho mais ou menos na cabeça, né? Sim, pouco, mas eu tenho que recordar mecânica, bordão, é, virada, é, a, o tom de apresentação que eu aprendi com ele também. Uma vez ele me chamou e falou assim: é no camarim. Falou: olha, você tem que aprender uma coisa na sua carreira. Eu apresento vários programas, Em Nome do Amor, apresento o Se si Rolar Rolou, que era o Xaveco que eu fiz, apresento o, o Topa Tudo por Dinheiro, o Tentação, e cada programa é um Silvio Santos. E cada programa eu apresento de um jeito. Um é mais animado, o outro é mais sério, o outro não é mais baixo, o outro não sei o quê. É assim que você tem que fazer. Então você pega hoje meus programas, o passo o repasse é de um jeito, comprar é bom, levar é melhor de outro... É, externo eu faço de outro jeito, enfim, cada programa eu procuro fazer de um jeito. Mas isso foi ele que, que, que me deu o toque, que me ensinou, porque senão eu ia estar tudo igual, né? Fazendo tudo igual. E, e nesses programas que eu faço, que nem o Show do Milhão, eu procurei ser um outro cara. E é, e é essa, essa transição de um cara para o outro, assim, para tu é natural, Vai fácil, Vai difícil? É, para mim hoje é fácil. Game é fácil é, para tá mim. fazendo cara. isso há muito tempo é, é muito já, tempo. né, cara? Cara, desde o rádio, 40 anos. É muito tempo, né? Porra, é muito tempo. tempo. Irmão, que... é mais tempo do que eu tenho de, de vida, assim. Eu tenho 38 então, e tu. 39 de rádio. E sabe o que é mais interessante? É, existirão pessoas no chat que dirão assim: Nossa, o Celso parece mais jovem que o Igor. <laughs> Cara, hoje eu entrei em casa. Eu entrei em casa hoje, eu, tava, eu acordei, né? E, e a, a, por incrível, acabou a água em casa hoje. Não pagaram a conta, acabou a água em casa. Estourou o cano da Sabesp lá perto lá, acabou a água. Beleza, nesse frio, eu falei que bom que acabou a água. Aí <laughs> eu tava descabelado de pijama, sentei no computador, fui lá no meu estúdio, lá mexendo no meu computador, tal, vendo os negócios do Pode Ser lá. Uhum. Tá, como que tá? Não tá engajando, não tá engajando, como que tá indo? E comecei a fazer umas coisas lá, chat de GPT, escrever uns negócios e tal. Tava lá, estudando minha, minha, minhas coisas. Eu fui, saí, fui, já era meio-dia, falei, vamos almoçar. Saí, cara, dê de, de cara com espelho. Puta vida, cara falei como que eu tô acabado como que eu tô velho fiquei desesperado cara hoje me deu um desespero porque não sei se era luz ou era minha cara o cabelo eu tava todo estourado falei envelhece demais depois dos 50, ela ladeira abaixo. As pessoas acham que você não muda. Eu não vou mudar. A minha cara vai ser a mesma, mas ela vai envelhecer. A pele fica flácida, a textura muda. É uma desgraça envelhecer. Ah, dá pra fazer uma. Dá um lift. É, dá para fazer um. Isso, ó lá. Olha lá, vou fazer. Você acha que eu não vou fazer? Você acha que eu não vou fazer? <laughs> Tem que ficar galã pra TV, pô. Eu vou ficar. Vou ficar até os. 70 é seguro. <laughs> pois é, assim, como é que tu vê a tua. Vamos lá. Você tá numa, num lugar é. que, que, além de você ser muito querido, você. É. Bom, não tem nenhuma perspectiva de. Vamos lá. Da, do SBT acabar. Então dá para você é, pense, planejar a tua vida com isso daí, cara. Tu pensa tu pensa em como. O que, é que tu vai estar fazendo daqui a uns 10 anos já? Tu já parou para pensar isso? Já. Em algum uh! momento na tua vida. já? Esse eu queria para trabalhar com 50 anos de idade. Errou. Errei feio, Errou. porque o meu irmão, eu tenho, eu tenho 11 irmãos Nossa é, Eu sou caçula de 12 E tu tem quantos filhos? Tenho três. Tá, tá longe ainda Longe, então <risos> <risos> Meu pai foi mais rápido <laughs> e melhor do que eu Aí, o meu irmão mais velho, imagina, eu sou mais novo, ele é mais velho uhum. Então, quando ele parou de trabalhar, pra mim, ele era velho Um dia ele tava em casa, eu falei para ele Helio, você parou de trabalhar quantos anos? Ele falou, parei de trabalhar com 49 Eu falei, você tá brincando eu tô com 49, você parou 49 anos? Eu falou: eu parei. Pô, para mim você era velho. Hoje eu tô com 49, me achando um jovem. E aí, se arrependeu, eu falei, me arrependi. De não ter parado antes. Eu falei, o quê? <laughs> Brincadeira? Aí eu falei, vou parar de trabalhar com 50. Botei na cabeça que eu ia parar de trabalhar com 50. Vou parar de trabalhar com 50. Cara, mas não dá. Não dá. Se você pegar o que eu tô fazendo hoje, eu tô fazendo um milhão de coisas ao mesmo tempo. Um, com 56. Tem quantos programas na TV? Eu tenho o um domingo legal. Tenho o um domingo legal que eu faço. Gravo gravo, gravo na loja, gravo sexta-feira, gravo externa. Uhum. Mas não trabalho muito, não. Trabalho. E, e aí tem, tem também o Pode ser. Tem minhas rádios. Cuido das minhas rádios, tem emissoras de rádio, cuido do Pode ser. É... Cuido dos, da mídia. Hoje eu vendo muita mídia. Eu vivo como você de mídia. Então, quem faz o. Quem, eu faço o meu salário no SBT. Uhum. Então, eu tenho muitas ações, eu vendo minhas ações para empresas, eu cuido disso. É, tenho meu estúdio que eu cuido lá também. Enfim, e tô com um monte, de, tem, tem, e tem um monte de coisa que eu estou fazendo nova. É. Um monte, porque exatamente o que você falou sobre. Ah, vai continuar no SBT. Eu quero ter renda independente da minha imagem. Já tenho. Mas eu quero ter uma renda maior ainda, independente da minha imagem. Porque se eu parar de trabalhar, tem que entrar. Porque por hoje, entra muito porque eu trabalho. É uhum. como você. Se é, você parar... Com certeza. É, então, é. você tem que gerar nova, novas, novos negócios. E eu estou numa fase assim, cara, que eu estou um trator. tô doidão. <risos> <risos> Tudo que aparece me dá o que eu vou fazer. Eu, não para mim. Eu não quero fazer as coisas. Eu tenho, eu não quero fazer. Eu estou fazendo. Pode ser. Eu achei muito legal fazer. Pode ser. porque A minha filha mais velha, que fez moda agora. Ela tem quantos anos? Tem 22. Acordei, também estava de pijama, passei por ela falei: Ei, filha, quer fazer um podcast? Me vê na cabeça à noite. Ela falou: Quero. Falei: Apresenta com é a sua irmã, que tá aí. Falei, filha, quer fazer podcast? essa aí falou, não pai, não quero nem saber de internet essa aqui. E me ajudava, Sabe muito, é isso aí. E, e fazia os vídeos comigo na internet o tempo todo, pequenininha. Engaja pra caramba quando ela faz. É, tu é. tem quantos anos? Dezesseis. Entendi. Defende. E aí, ela gravava comigo. Ela, foi minha, ela que falou pra abrir o canal no YouTube. Ela foi minha diretora no começo. Então, ela, ela manja muito de internet e tal. Mas ela não quer saber disso. Aí eu falei, faz com essa prima. as ah, duas começaram a fazer o podcast. Pra mim já valeu. Porque já, já começaram a, a querer trabalhar a querer empreender, a fazer as coisas, estão pensando em lançar produto e tal, uhum. para mim já valeu. Eu posso parar como eu pode ser e ela continuar com o dela lá que eu pode ser mais, para mim está ótimo já, já valeu. Porque se tudo depender da minha imagem e de mim, cara, não é bom, né? É, você acaba com a tua saúde, né? Pois é, exatamente. E falando em saúde... <laughs> Pensei que tu fosse chamar um merchan aqui, pô. <laughs> Vamos falar de coisa Cara. boa, então. Vamos falar de coisa boa. É só um minutinho, aguenta aí, não vai parar o programa, não. É 30 segundos, eu já volto. Só um recadinho aqui. Quando eu fui lá no, no, é. no Passo-Repassa, é. É, isso foi uma parada que, que eu achei muito interessante. Porque assim, o programa, ele acontece ao vivo, não é? Sim. Mas os merchan já estão tudo gravado. Tudo gravadinho. De uhum. contra? Ah, é? Eu não gosto. Por quê? Cara. Eu acho que o ao vivo, o merchan ao vivo, é, é, ficaria muito mais orgânico. Também acho. Muito mais legal. Vai errar, vai errar. O câmera não vai mostrar o produto direito? Às vezes, não vai. Mas é muito melhor. É, só que o nosso ali, como já, o, o passo repassa, é um mistério. Que é um programa de 30 anos, um programa velho, que continua dando audiência, incomoda a Globo. É, e, ele, e ele aceita tudo. Dentro... Você pode botar o que você quiser dentro dele... Que o programa não cai... Ele vai... Ele vai só subindo... Só subindo... Então, pra mim... Fazer gravado... Tudo bem... Pô, mas essas e... brincadeiras lá de arrombado, tá? Tem qual? qual? Aquela de colocar <laughs> a linha... De colocar a linha vendada na, na agulha... Pô, aquilo ali é maldade, cara... Eu travei nesse... Eu, não... eu fiz os bagulho <laughs> lá e nesse... Eu não consegui passar... Eu não... acho que esse era o último de todos... <laughs> e eu fiquei lá... E, e, pô... Tomei tortada na cara... Cara... Isso é. é uma outra parada, Celso... É. No dia que eu tava lá... É. O clima ficou muito tenso. Não sei se tu sentiu, mas o clima tava tenso ali. Porque, Entre quem? Que eu não lembro. Cara, tava o. Tava a, a namorada ou esposa do Léo Lins, que é Aline Mineiro. Aline a Mineiro. Tava. e no, Assim, no meu time tava o. o chão pô. De avião? Não, era o chão de avião, mas o. O, o, o é? Morgado. Tava o, ah, o Morgado. É, ele tava na minha cabeça ah, mas o não tô Morgado lembrado. começou a brigar com alguém. Cara, ele começou a brigar com, com a, a Valentina. Mulher. É. A Valentina. E aí as mulheres compraram o barulho e ficou um clima tenso, cara. Já aconteceu algumas vezes. Maiara e Maraísa e a Marília Mendonça. Ficou tenso? Eu, eu, quem que tava lá? A Camila Loures. Ah. Camila Loures. Mas ela estava no mesmo time? Não. Tá. Eu sei que... Era a Camila Loures? Eu acho que era a Camila Loures. Acho que era. A Maiara ou a Maraíza, não sei, deu uma tortada... Meio com força. E a Camila falou, você vai ser cancelada nas redes sociais. Cara, o clima pesou e virou uma briga. Eu falei, meu Deus, se saiu um quebra-pau aqui agora. É, tem umas paradas que assim, que é, assim você tá ali apresentando Sim. e tal, mas tem umas pessoas que, vamos lá, nesse, nesse dia, a Aline Mineiro, ela teve uma hora que, eu, que eu, teve aquele lance lá da cidade de bater o negocinho e responder. E a, a Aline Mineiro perdeu pro Morgado. É. O Morgado deu uma tortada na cara dela. Irmão, eu sei que ela pegou a torta dela, o Morgado já tava voltando meio festejando no Deu que na ela, cara dele. Ela pegou, veio por trás e deu lhe na cara e assim, pegou no olho dele tava aberto. Então, nossa, ele saiu com o olhar ardendo, não sei o quê e tal. E eu fiquei assim, meu irmão, faltando pouco para sair porrada aqui, cara. Tava pouco. Era um é, assim, <laughs> lidar com isso, em assim, um programa ao vivo. Não, e é tudo perigoso. Mais. Um dia a, a Mara Maravilha foi participar do programa. Eu tava, eu tava com o um olho muito vermelho, tava doendo meu olho. Não era conjuntivite, mas eu tava com um problema no olho, não sabia o que, que era. Ela foi brincar. Olho vermelho, eu sei o é. que, que é. <laughs> mas não era. <laughs> é. Aí, ela passou por mim, ela foi fazer uma brincadeira com a torta tal, ela meteu o dedo dentro do meu olho puta, no ar, ao vivo cara, eu fiquei tão pé da vida, no dia na hora, que, que já não enxergava mais nada, né, eu saí do ar, deixei o programa rolando <laughs> fui embora, falei, vou sair, falei, ai que dor, que dor, daí eu voltei, não, tudo bem Mara, tudo bem, mas não, não, não foi nada, ela não teve culpa, né ela foi brincar comigo e bateu o olho o dedo dentro do meu olho, cara Outra... Não, assim, com o olho, meu olho, assim, tá bom hoje. Se alguém botar o dedo no meu olho, vai doer, pô. Imagina o um olho não ferido. Tava, tava machucado já, meu. Tava ruim meu olho. Agora, falando em ao vivo, esses dias, esse bambam foi no programa. Ah. E aí? Pô. Aí falou, eu posso fazer aí o popó, popó, quero brigar com o popó. Eu falei, pode. Vamos fazer um barulho, né? O popó é meu amigo. Falei, vamos fazer uh -huh. um barulhinho. Cara, ele é incontrolável, né? Chamou a câmera, pegou o programa pra ele. Vem aqui a câmera, que é o Popó aqui! E rasgava e falava: Popó, vou arrancar sua cabeça! Aí eu não sei quem foi que teve a ideia. Falou: liguei pro Popó. Hum, já fiz isso também. Com outro personagem, mas já fiz o isso. O Popó também. vai entrar via Skype aqui, vai entrar ao vivo. Os dois vão, duelar aqui. Uhum. Cara, num programa ao vivo, 11 horas da manhã. O pior é que ali eu acho que de verdade tem uma rusga. Eu acho que é não, meio de verdade, a, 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 ali. Não, ali é de verdade. É. Esse que foi o problema. Ficou incontrolável. O Bambam falando palavrão. É. Seu bosta, seu. Do ar, Falei, você tá falando palavrão, cala pô. Porque se muda a, a classificação do programa, é ruim. Não é bom isso, né? O cara falando palavrão, o outro chamando outro de babaca eu sei do que, vou arrancar sua cabeça. E <laughs> eu falei, como que eu paro isso agora? Aí eu falei, vou escolher um bar com o bambam, né? Cara, mas o bambam provocou tanto popó. Que agora eu tô torcendo para sair a luta. Só que eu vou torcer pro Popó. <laughs> Popó fez um vídeo no Instagram Deu. pro Bambam destruindo a melancia, tu viu? E você viu o que o Bambam fez com a melancia também, não? Não. Não viu? Não. Qual quebrou a mão? <laughs> Não, ele quebrou a melancia, mas ele quase acertou o carro que tava a melancia. Aí comeu a melancia, ficou, quebrou duas melancias. Vou matar você, Popó. Eu falei, caramba, meu. É, eu acho que ali tem realmente uma. Ali uma... eu acho que tem. E no ar ficou incontrolável, cara. O negócio ficou incontrolável. Aí deu 10 minutos, sabe tudo quanto é portal. Pá, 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 bam, bam, ao vivo, Popó. Eu falei, meu Deus. E o, e o pessoal já escrevendo. Que coisa feia no programa. Pô, hoje a é internet, cara. É rápido. É, rápido. é muito É rápido. Na, hora, muito rápido. Inclusive. na hora, Na hora, na hora. Teve uma que o, eu, tava, eu tava o Naldo aqui e o Naldo tava falando, pô, é, não, tô começando a treinar boxe agora, vou lutar e é. tal. Aí eu falei, pô, mas tu não vai fazer que nem o Whindersson e vai é. começar com popó, né? Aí ele, não, pô, chamei o popó, mas ele arregou. Aí o popó <laughs> arregou. Peraí. o celular. Pô, porra, o Popó depois me falou que ele achou que não sabia que a gente tava gravando é. nem nada, ele realmente não sabia. Eu só peguei do nada. Pô, pô, tô com o Naldo aqui, e ele tá falando aí que que pô, que tu arregou de sair na porrada com ele. Aí o Popó falou: "Ah, rapaz, o Naldo não aguenta pau na boca não". <laughs> aí eu ó, falo com ele aqui, aí ele ficou falando com o Naldo, aí, mas ali é, não tem não tem raiva, não, entendeu? Não, não, tem. Não, tem, não tem um problema de verdade ali. Agora, eles até chegaram a marcar uma luta, o Naldo decidiu que era melhor não e tal, não sei o quê. Aí, pô, um ficou meio chateadinho com o outro, mas é isso, não tem mas um o problema. Mas o Popó com o Whindersson, ele não bateu para valer? Não. Segurou a mão. Eu acho, irmão, quem é maluco de entrar numa com o Popó? Pois é, agora você imagina, se tiver ali um problema ali e, e, e os dois forem, o Bambam e o Popó pro ringue. O Popó vai macetar ele. Vai, vai, não eu tem vou... como, assim, não importa que o maluco é gigante, forte popó. pra cacete, com um socão de duas toneladas, ele Técnica. não acerta o Popó. Não acerta. Não adianta é. que ele dá um, tem um socão. <laughs> ele não acerta o Popó. Cadê então Cadê melancia? <laughs> é diferente, né? É outra história. Cara, eu não, eu não entraria nessa. Você teria coragem? Não, não. Nem Nem é maluco. É maluco. pau. Não, só não tem como, assim, o, o, o Whindersson, inclusive, foi um herói. Porque por mais que o Popó tenha segurado, tu viu a foto ah, como é que o Whindersson ficou depois? É. Tá maluco, não, cara. Não, não. Imagina ele te batendo pra valer. Não, levar pancada na cabeça para quê? Porra. Por, por dinheiro nenhum. <laughs> nenhum. Já não trata o rostinho estragado dessa, a incha fica melhor. <laughs> já pensou cara <laughs> meu Deus então me diga, tem meu. umas coisas assim na, na internet que é e, assim no programa ao vivo aqui já aconteceu as paradas aconteceu uma vez um bagulho que ficou meio fora de controle que foi é. quando veio a Carla Zambelli eu tava com o Paulo Cruz um começou a chamar outro de burro tal fugir um pouco de controle mas em geral é, é por isso que eu não faço por exemplo eu não chamo quando para chamar pessoas que que eu gosto de ter pessoas que pensam diferente uhum. mas é... eu preciso eu me asseguro de que será Controlado. Só no, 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 no campo das ideias, entendeu? Entendi. Pode sair na porrada nas ideias, certo? Assim, começou a perder a linha, chamar o outro de burro, não sei o quê, e aí fudeu, atrapalha. atrapalha. Não ficar produtivo. Agora, pô, Popó e Bambam se xingando ao vivo, vivo meu é, irmão? foi É, foi, foi saindo do controle. E parecia que tudo que era. a pessoa achando que era armado. Não foi armado, não foi nada. Foi de última hora o Popó entrar e o Popó ficou bravo realmente. E o Bambam perdeu a, a estribeira. E ele começava a ir pro auditório e fazer popó, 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 popó. Pop. Eu falei, pô, você tá parecendo liminha, pô. Vem aqui falar com o cara. Você não tá desafiando, o cara fala com o cara. Não fica falando com o auditório. E aí foi, foi, foi crescendo, crescendo o negócio, ficou fora de controle, não ao vivo. E como é que terminou isso daí? Foi ah, pro intervalo? Foi pro intervalo, intervalo. Vai pro intervalo, segura as pontas, baixa a bola, aguenta aí, tira o popó. Vir, Inclusive, cara, sobre o passo a repasso, é. eu queria te pedir desculpas. <laughs> Porque teve um momento lá uhum. que eu sei que, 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 assim, eu suponho, na verdade, uhum. que tenha uhum. umas perguntas ali que você sabe que ninguém vai saber a resposta. Sim, sim. E aí, pô, é, é o tempo de ir pro Merchan, é o tempo de ir o intervalo, não uhum. sei o que o caralho. Aí tu perguntou uma sobre um... Você um, acertou. Uh, que eu acertei <laughs> e eu fudi o esquema. Eu senti que eu fudi o esquema. Tá ligado? Que, era, que a resposta era James Webb, que uh -huh. é o, que é o, o telescópio uh -huh, que tá lá uh -huh, fora e uh -huh. tal, não sei o quê. Eu lembro da tua cara, cara. Tu me olhou com a carinha assim. Como <laughs> você sabe? Porra, você acerta a resposta. <laughs> Pergunta difícil a gente usa pra... para equilibrar o jogo, e equilibrar o jogo. Então o cara tem que pagar a prova é, é para equilibrar, porque se senão só for para um time só pergunta fácil já era, né? Então a gente eu fico equilibrando o jogo ali. Eu tenho uma, uma sequência de perguntas ali que eu escolho na verdade. É né? então isso que a é. gente perguntar. Eu não sei se você pode responder que uh -huh. é, é assim. Você tem, deve ter ali umas caixinhas de onde você puxa a pergunta é. de determinado nível. Sim, é exatamente. Assim mas, eu, mas eu faço sempre justo. É duas fáceis e uma difícil. Duas fáceis e uma difícil. Pode ser para qualquer time, porque na justiça. Uhum. Então, é duas fáceis, uma é difícil. Às vezes o cara acha que é. Faça uma pergunta tão fácil que o cara fica com medo de perder a pontuação e passa. Cara, eu já vi uma é. no, do Show do Milhão, é. que o Silvio nesse caso perguntou de que <laughs> que era feita a uva passa. É. Aí tava lá uva, melão, <laughs> morango, não sei o que e o maluco falou, meu irmão, do que que é feita a uva passa? <risos> Porra... <risos> Pula, Silvio, pula, pula. Caralho, mané. Cara, desse show do Milhão que eu fiz, o que aconteceu? No dia de apresentar o show do milhão, fizemos um ensaio. Então eu ficaria aqui, o participante aí, e beleza. Os dois no meio do palco. Legal. Tudo ensaiado. No dia de gravar, não mudou. É você no canto do palco e o participante no meio do palco. Mudou. Mudou porque foi um pedido, não sei de quem, tiveram que mudar. Então o participante ficou sozinho no meio do palco e eu na lateral do palco. Então eram todas as câmeras viradas para ele e ele é a atração central. Uhum. Ele passou a ser para ele não não para o ar, mas para ele. Ele ficou com o universitário aqui, os participantes aqui. Todas as câmeras, plateia de frente para ele ali. Ele deve ficar muito mais nervoso. Exatamente. Mudou o lugar do cara. Ele não ficava frente a frente, de lado para todo mundo. Ele ficava aqui, ficava de frente para a cena. Cara, o pessoal esquecia a cidade que morava. Como uma mudancinha, muda, muda toda tudo, a dinâmica tudo, tudo, tudo. da parada. E eu fazia... O que eu comecei a fazer com o tempo? Depois que eu peguei um pouco de confiança no terceiro programa, eu comecei a errar a abertura de propósito. Então eu entrava, eu errava a abertura. Eu entrava, eu errava a abertura. falava, tô nervoso, gente. para quê? Para ser meio companheiro deles ali na, na, no nervosismo, para uhum. mostrar que, cara, não ajudava. Batia papo, conversava, fiquem tranquilos, calma. Se errar a gente, não a pergunta, mas se errar qualquer coisa a gente refaz a parte. Agora a pergunta não. Na pergunta vai valendo ali. Cara, as pessoas esqueciam o nome da cidade. Que cidade você mora? Uh, uh, eu falei, meu Deus. É, cara. se você levar em consideração que são pessoas que nunca tiveram ali, por exemplo, se eu for num programa desse, eu é, provavelmente errarei uma pergunta valendo dinheiro, mas eu sei lidar com, Sim. com, com câmera, né? Sim. Mas um cara que. Se tu botar, sei lá, um. um produtor ou um cara aqui que faz qualquer outras coisas aqui no, no, na, no flow mesmo. Uhum. Vai. O cara vai chegar lá, ele tilta. Tilta. Dá, dá, buga a cabeça. Com o Silvio Santos, eu buguei a vida inteira. Eu comecei a render ao lado do Silvio uh, no finalzinho agora. É. é? Eu ficava extremamente. Porque era o Silvio que tava ali? Putz, é, cara, era o Silvio. Não, não, mas isso não é um. Não é, não é, eu não sou exceção. É todo mundo. Todo mundo chega perto do Silvio e dá, um, dá um branco, cara. E, e na última gravação que ele fez, que eu, que eu participei com ele, não faz muito tempo não. Ele bolou. De fazer o jogo das três pistas e ele participar. Então ele chamou lá o Ratinho. Foi o Ratinho que ele chamou primeiro, acho que foi, né? Chamou o Ratinho, fez jogo, aquele jogo das três pistas. Pá, é, azul, amarelo, uhum. branco, a bandeira. Sei lá, um troço assim. O ratinho perdeu. Ele ganhou. Porque ele é bom nisso. Aí me chamaram. Eu falei, eu vou. Peguei e fui. Já levei cada cacete nesse jogo aí. Falei, eu vou perder. Ele é bom demais? Falei, vou perder. Cheguei lá, cara. Veio a primeira pra mim, eu pá, matei. Veio a segunda, pá, matei. E foi. E tudo eu sabia. E aí eu comecei a tentar errar pra ele ganhar. Cara. Você hum, é muito bonzinho, não, Cê, você não, tá maluco. Mas, mas eu falei, meu emprego? Eu falei, sou Aaah. pesado. Tô enchendo o saco. <laughs> Se bobear hoje, tu pode cagar lá no meio do palco, lá que o vagabundo não te manda embora. Mas tudo isso, bem. Isso deu problema Já lá. Deu problema. É verdade. Ai, meu Deus. Essa foi pesada, né? <laughs> Viu? Não tem pauta, é livre, é ao vivo, acontece essas coisas, não é mesmo? Mas tentou perder para o Silvio Santos. Não perdi. Mateu Ganhei. Todo. Tentei perder. Tentei porque eu falei: o que, que ele vai pensar? Ele vai pensar que eu sei das coisas, que eu, que eu tive acesso ao roteiro, porque eu comecei a acertar coisas Verdade. absurdas. Comecei a acertar coisas assim, falei: ah, ontem, quando foi? Ontem mesmo. Comecei perdendo, virei o jogo. Participei de novo desse programa aí. Com a GK. Participei, comecei perdendo, virei o jogo. Comecei a acertar um monte ganhei também. Enfim, mas do lado dele que a gente estava falando, uhum. eu sempre fiquei assim meio nulo, assim. Não conseguia render, não conseguia é, fazer graça. É a presença dele? presença dele, cara. É um negócio que. Eu tinha muita liberdade com ele. Eu, eu, assim, mas eu acho que eu consigo entender. Vamos lá. Eu admiro muito o Silvio Santos, sim. O Silvio Santos fez parte da minha vida, né? Uhum. E, bom, da galera da minha idade, é, ele fez parte da vida de todos nós. Sim. E até, sei lá, pessoas mais velhas, porque o Silvio Santos, meu irmão, se tu tá, na, se tu tá nessa daí, sei lá, vinte e tantos anos. Setenta. <laughs> Exato. Então, fez parte da vida de muita gente. Então a gente conhece o Silvio Santos, no teu caso, assim, ir conversar com o Silvio Santos na presidência. É diferente de estar com o Silvio Santos trabalhando, que é aquela figura que está trabalhando ali. É, porra, suponho, é quem você se espelha. Exatamente. É, é, né? o, é o teu ídolo dentro do teu trabalho. Então eu acho que dá que, que deve ser difícil mesmo. Não é um difícil. Uma vez eu estava fazendo, curtindo uma viagem. Esse programa foi em primeiro lugar, dava 27 pontos de pico, assim. Tirou a Xuxa do, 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 do domingo da Globo. É. Chorando de rir contigo aqui, <laughs> E aí, eu fui gravar um programa. Esse programa eu criei com ele no camarim, curtindo uma viagem. Esse programa foi um, um marco na minha vida. E aí, o diretor chegou para mim e falou assim: Olha, o Silvio tá no Switcher, ele vai dirigir o programa. Mas não é para você ficar nervoso. Eu falei, pô, por que, que ele você me falou? Você falou? Por que, que você me falou? <laughs> falei, pô, por que...? ele mandou falar. Mas pra quem que me falou? Fica quieto, fica lá vendo. <laughs> e não fala nada. Porque saber que o cara tá vendo é duro, cara. É difícil. Ele é cara. o mestre daquilo que você tá fazendo. Exatamente. Ali, né? E além de tudo, é o dono. Além de, de tudo, tudo, é o, é o dono. dono. É o cara que fala assim, não, eu não gostei do programa, tira do ar. Pronto. E já tirou muitos meus do ar. Assim, o Silvio. Já tirou o programa meu em primeiro lugar. Curtindo a foi um programa que saiu do ar em primeiro lugar. Tirou do ar. Ele tira do ar e porque ele não gostou? Não, não sei. Às vezes o cara olha como empresário. Você como artista você quer o maior ibope, você quer o maior salário, o melhor programa, o melhor horário. Como artista. Uhum. O dono do negócio olha aqui que ele quer. Ele quer que fature. O programa tá gastando tanto, tá custando tanto e tá no vermelho. Esse programa não é interessante para mim como dono do negócio. Faz sentido. Então, só que eu não vi assim. Hoje eu entendo, como eu tenho emissora de rádio tal, Tem as coisas que eu faço Hoje é tu que tira as <laughs> coisas do ar <laughs> Eu que tiro as coisas do ar Eu Corta isso, manda aquele, faz isso Enfim, passei a entender Mas no começo eu não entendia não eu achava que era tá de marcação Tá de olho em mim, pô, isso não pode Programa em primeiro lugar, mas tirava do ar E tu tem liberdade pra, pra sentar e criar Algumas coisas e apresentar E tentar pôr no ar e o tal O que tem de ideia minha no ar, até hoje é? Muitas ideias minhas. esse Quem arrisca ganha mais é a ideia minha da produção, né? que a gente criou uh, para a loja. Uh, criei muitos programas. O Jogo das Nove Caixas eu fiz, foi um jogo muito grande, O um game grande eu criei. Uh, se Virar Tem que Beijar era meu. Uma porrada de quadro, uma porrada, muitos programas eu criei. Eu tenho essa liberdade no SBT: eu crio o programa, gravo e ponho no ar. Isso é bom, né? Porra, isso é incrível. Eu comecei na criação, né, cara? Eu comecei, na, na... eu comecei atrás das câmeras criando. Pois é, tu chegou, tu começa a, a aparecer nas câmeras o que, 96? 96. Não, antes, 95? 95. Tá, mas. 94, a... 95, dois tu, anos. Tu, chega, tu chegou na TV do rádio. Cara, a história é louca. Eu no rádio, eu, eu, quando eu comecei no rádio, é, eu comecei com 17 anos. Tem, e... tem algum outro cara que faz o que você faz na tua família? Ninguém. Não, hoje tem. A sobrinhada toda... Tá, tá mas tá vamos longo. lá. Quando você tinha 17 anos? Não, não tinha teu ninguém. Teu pai, teu avô, não, ninguém? Ninguém, ninguém. E que porra foi essa, cara? Cara, eu eu era muito bagunceiro na escola e eu fui convidado a, a sair da escola. Uhum, uhum. E antes do meu pai saber, eu cheguei para o meu pai, eu morava em Ponta Porã. Então a, a escola não queria mais que eu estudasse lá. Cheguei para o meu pai e falei... Pai, eu quero estudar em Curitiba, onde as minhas irmãs estudam. Eu preciso de uma escola melhor. O meu pai falou: Que moleque bom, hein? Esse é bom. Cara, e eu... o cara é golpista desde menorzinho, mano. Né? <laughs> e eu fui estudar em Curitiba. Mas pra passar, eu saí no meio do ano. Pra passar, eu tinha que tirar tudo 9 e 10. Tudo nota alta. E eu saí de uma escola do interior e fui numa escola grande, boa, em Curitiba. Pô, dislexia. Como que eu vou ler e entender? Como que eu vou interpretar? Como eu fazia algumas imitações quando mulher? Tempos que ninguém prestava atenção. Nisso aí. Isso aí é. Aí eu peguei um radinho dois em um, com aqueles microfoninhos pequenininhos, comecei a gravar as matérias e escutar as matérias. Eu gravava, e escutava. Gravava, e escutava. Tudo. Gravava, e escutava. Gravava. Aí, como na minha cidade era inteira, não tinha rádio, eu comecei a ouvir as FMs de Curitiba. E ouvia os locutores lá. E como eu fazia algumas imitações já muito novo do Chico Anísio, eu comecei a imitar os locutores. É, não sei o que, não sei o que, não sei o quê. Pô, tá ficando legal. Ah, não sei o que, não sei o, quê, não sei o quê. E um belo dia, num jantar da família de final de ano, eu falei: galera! Eu vou, eu vou ser locutor! <laughs> Cara, foi uma gozação. Locutor! Com essa voz. É, é virou uma esculhemboação na família. Bullying! Cara, eu fui embora sozinho, chorando nas ruas de Curitiba pra minha casa. P da vida, que a família esculhembou comigo. Eu falei: eu vou ser locutor. Só de raiva. Só de raiva você vou ser locutor. Aí eu passei na faculdade engenharia civil e comecei a procurar emprego nas rádios de Curitiba. Então, Nada um... a ver uma coisa com a outra. Nada a ver, mas eu queria fazer rádio. Eu... Porque o local. Tu é engenheiro? Tu é engenheiro? Terminou a faculdade? Não, não terminei não. Tá não certo. terminei, mas eu gosto muito. Quando eu vou fazer, eu adoro fazer obra. Quando eu vou fazer obra, dou palpite em tudo. Fiz o projeto da minha casa, eu que fiz. Não coloquei na, na escala tudo, depois eu chamei o cara e falei, eu quero assim. Ele botou. Se eu fizesse, cairia, né? Ainda bem que não fez. Tem gente que agradece é. por não ter feito, né? Verdade. Aí eu fui em todas as rádios de Curitiba pedir emprego. Pegava o busão, aí lá. Tá, precisa de locutor? Não, precisa de locutor, não. Fiz teste, levei pau pra caramba. Reprovei pra caramba. Aí um belo dia eu tive uma ideia. Falei, eu vou na pior rádio de Curitiba. E eu fui na pior rádio de Curitiba. Cheguei lá pra moça e falei. Valeu, obrigado, hein? Você é poderoso, né? Mas tu falou que tu não quer, pô. Não, isso um aí eu não posso. Tá dirigindo, dirigindo né? Eu tô não, dirigindo, não posso. Não posso. Da próxima vez vem de Uber. Você dirige? Ele falou: já fez, se levantar a mão, você dirige? Ah, espirra? Espirra é uma bucha colocar comida na mesa, que a gente fala muito, não dá tempo de comer. Depois a gente come quando terminar. Eu aprendi isso no meu lá. E aí eu fui na pior rádio de Curitiba eu falei: e aí, precisa de locutor aí? A mulher falou: não. Falei, tá precisando do quê? Ela falou, telefonista. Falei, achou. A melhor do bairro, sou eu. Aí eu peguei a vaga de telefonista. Mas não era telefonista no ar. Já tinha vinte e poucos anos. Eu tinha, não, eu tinha 17. Ah, dezessete. Ah, aí tu tinha dezessete. Pô, tu tô, Dez... tô na faculdade cedão. tem cedo, entrei com tá. dezessete. Aí eu comecei a atender o telefone da rádio, passava as ligações, departamento comercial, ligação e tal. Passava pro dono da rádio. Quando eu passava pra ele, engrossava a voz. E, Tudo bem? Como vai, seu Daniel? Ligação pro senhor. Falei, pô, você tem uma voz boa, hein? É mesmo, é? Ninguém me falou isso, muito obrigado. né queria... tá certo. Aí ele me deu uma chance. Fake it till you make it. É... Né? Aí ele me deu uma chance é, de trabalhar, fazer um jornal às 4 horas da manhã na rádio dele. Essa chance surgiu porque faltou alguém ou porque ele gostou da tua voz ele mesmo? Ele gostou de mim também. Um cara muito de gente boa. Comecei a ficar amigo de todo mundo na rádio, tá? Gostou e falou: não, vou te dar uma chance. Quer ser locutor? Vim fazer jornal, 4 da manhã. Por isso que eu tenho medo de fazer jornal. Mas daí tu não tinha falado para ele que você foi lá porque aquela era a pior rádio de Curitiba. Não, não. <laughs> não. Mas, mas era. Tá. Rádio Apolo, Foguete da Alegria. Péssima. Aí Ai. eu fui lá fazer, o saí de casa, Curitiba, inverno, 4 da manhã. Falei, pô, uma grande chance. No meio do caminho, é uma chance. Quando eu cheguei lá na porta da rádio, eu estava achando uma sacanagem, né? Quatro da manhã, com aquele frio. Fui lá, a locutor aqui, locutor aqui. Eu no meio, quando eu fui ler a notícia, eu travei, cara, eu perdi a voz. Virou uma escunebação. Lá vai eu embora chorando de novo. ah me apelidaram de Cascavel. Travei na letra S, numa palavra lá. E é ah, cara, eu fiquei... <laughs> Cascavel. Fui embora. Falei, putz, bicho, não é pra mim esse negócio aí. Precisa... Olha, tu falou que tem memória é ruim, tu lembra das é, paradas mas, aí. Pô, ó. mas, pô... Essa, essa não tem su... como esquecer, Essas né? coisas ruins que te marcam. Assim, é duro esquecer, né, cara? Pô, você me marcou muito. Foi um bullying federal, assim. Cascavel, foi... cara. Porque o cara começou a travar na letra S. É, se, se, se foi falar acho que era... Acho que era vicissitude, eu não eu como enrosquei e não sei o que tinha essa palavra. Nunca, nunca ouvi essa palavra, nunca vi essa palavra. Fui letra veio medo, né? Quando apareceu no ar ali. E aí eu resolvi mudar. Eu falei, Curitiba, ninguém vai me dar chance. Ninguém me dava chance, eu era pessoa não grata nas rádios. Eu entrava no estúdio, o FM antigamente era igual o YouTube hoje. Todo mundo queria ser locutor de FM. Eu entrava no estúdio, estava o locutor fazendo programa ali. Eu consegui autorização para entrar. Eu ficava perguntando para cara. O que, que é aquilo ali? Aquele botão. O que, que é aquilo ali? Por que, que você faz isso? Eu atrapalhava o cara. Então, eu comecei a virar pessoa não grata. Não deixava mais entrar a emissora de rádio. Aí eu peguei e fui para Uberaba fazer jornalismo. Olha só. Mas jornalismo está dizendo formalmente? Foi estudar foi isso? Foi estudar. Não era... Nem jornalismo era. Na época era... Tinha uma comunicação social, acho que era. Eu acho que era isso aí. Aí eu fui para lá, passei no vestibular... No primeiro dia que eu cheguei lá, eu consegui um trampo já na rádio, cara. Fiz um teste e passei. Antes da matrícula da faculdade. Aí eu, aí eu comecei lá. Ah, que bom. Então assim, tu já teve uma, uma chance, aquela chance que você estava buscando em Curitiba que você não encontrava? Encontrei lá. Mas eu dei uma mentidinha lá. O cara falou, você trabalha... Eu falei... Eu, eu. Na verdade, eu tive sorte. Quando eu cheguei lá, eu fui pegar o busão. Tinha uma pesquisa num shoppingzinho assim, quem é quem no rádio de Uberaba. Bem na frente do ponto de ônibus. Eu olhei e falei, vou entrar na fila. Quem é quem no Rádio Uberaba? Quando o cara foi me perguntar, eu perguntei para ele. Falei, quem que é quem é quem no Rádio Uberaba? Ele falou, por que você quer saber? Eu falei, não, porque eu fazia rádio em Curitiba. Eu trabalhava na antena 1. Ah, <laughs> meteu essa. <laughs> na verdade, era no foguete da é alegria. alegria. <laughs> Aí o cara é mesmo, né? Eu falei, vou morar aqui, vou estudar aqui. Ele falou, eu falei, queria trabalhar em rádio aqui. Ele falou para mim, tem duas emissoras de rádio aqui: Tem as Sete Colinas e Tem a Sociedade. As Sete Colinas é ao vivo a sociedade é gravada? Qual que você quer fazer? Eu falei, quero fazer a gravada, porque eu preciso estudar. Na verdade, eu não queria me arriscar ao vivo, né? Ele me levou lá, eu fiz um teste, passei, cara. E comecei a fazer rádio em Uberaba. Rádio faculdade. Cara, arrebentei em Uberaba. Virou uma loucura. Virei a sensação da cidade. Pô, maneiro. Ganhava dinheiro, guardava dinheiro em caixa de sapato, fazia showzinho, festinha, noite da Paquera, eu fechava escolas. Colocava segurança em volta e fazia baile dentro da escola, à noite. Dividia a grana com a escola, metade para mim, metade para a escola. Guardava dinheiro em caixa de sapato. Com 17 anos ganha dinheiro. Caralho, cara. E ganhei muita... Botava 1.200 pessoas numa festinha, cara. Na rádio. A rádio era uma potência, né? E as menininhas? Eita, nós. Ô, <laughs> oh, época boa que não volta mais. 17 anos é bom, né? É bom, né, cara? Tá tudo funcionando tá, na moralzinha, tá né? Tá tudo show de bola, né, cara? <laughs> Você pensou, ele tá lá. Ih, é, não é. era comigo, não. E agora? Também não. Agora. Agora tá mais difícil. <laughs> e aí tá, aí, o Uberaba aí, tá bom. Aí, Como eu, que tu? aí eu saquei que... Falei, pô, vou investir nisso aí. Meu, meu negócio é rádio. Aí eu tracei um plano. Chegar em São Paulo antes dos 21 anos de idade. E peguei um papel e escrevi. Fiz um plano mesmo, escrevi. Escrevi um papel pra rádio tal. Falei, vou voltar para Curitiba. Vou fazer sucesso em Curitiba. De Curitiba vou pra Ribeirão Preto. E de Ribeirão Preto, que é um grande centro de rádio, eu vou para São Paulo. Eu tenho que chegar numa grande rádio de São Paulo antes dos 21 anos. Deu certo? Deu, cara. Quem que era, quem que era o cara... Que tava aqui, que, que era o nome da rádio do rádio em São Paulo nessa época, tu lembra? Cara, já. Do AM, Eli Correia, Paulo Barbosa, do FM, A Hora do Ronco, é... Bob Floriano, Emílio Surita já era nome do rádio. Quem mais era nome? O Banana que trabalhou comigo, Ribeirão Preto, era, era nome Hamilton Milton Vessi, baita do nome São Paulo e eram esses era como chamava aquele da, da manhã da radicidade Roni Roni não sei o que era o bam bam, bam também cara era o primeiro lugar estourado e eu vim para São Paulo eu, eu chego uma hora lá em Ribeirão Preto pedi as contas vim para São Paulo com 21 com 21 anos um pouquinho um pouquinho antes dos 21 20 anos cara consegui emprego na transamérica que que tua família falou eu ficava seis meses sem ligar para minha família não tinha celular, não tinha nada, era telefone. Eu sumia. Mas lembra que eles tiraram o sarro de tu que tu falou que ia ser locutor? É. Não, mas então. Só que eles achavam que eu não ia lugar nenhum, mesmo trabalhando em rádio. Que não ia dar futuro. Entendi. Preocupação do meu pai. Meu pai com 12 filhos, os outros encaminhados. Eu não. Estava ali em rádio, o salário não era muito alto, vai ficar trabalhando em rádio. E eu vim para São Paulo conseguir emprego na Transamérica primeiro, por muita sorte. Aí a, a band ficou sabendo que eu estava na Transamérica, através do Banana, e eles foram me buscar na Transamérica e me levaram para a band. E eu fiquei uns oito meses na band. Um belo dia me deu um clique, cara. Falei, porra, eu tô aqui nessa vida boa, mexendo no botãozinho, abrindo o microfoninho. Band FM, a música que você gosta, 96,1. E meu pai lá se ferrando, meu pai mexia com, com gado, com terra. E meu pai lá se ferrando precisando de ajuda. Levantei, cheguei pro diretor da rádio falei, tô indo embora. Ele falou, por quê? Eu falei, não, vou ajudar meu pai. Me deu aqui que meu pai tá precisando de ajuda. Eu falei, vou embora. Larguei o meu sonho. E piquei a mula lá para Ponta Porã, divisa com o Paraguai, 1.200 quilômetros de São Paulo. Psh, lá fui eu, de busão. Isso não faz nenhum sentido. Não, eu tinha um carrinho, eu tinha um Monza Velho. Não faz sentido. Mas eu queria ajudar meu pai, pô. Me deu um clique. Eu sou meio. Mas tu chegou lá e tá precisando de ajuda? Tava, tava, pô. Tava precisando de ajuda. Precisando de ajuda para trabalhar com ele. É... E a... ele ficou feliz. Ele achou legal. Falou, pô, agora vai trabalhar comigo. Vai seguir o que eu sigo aqui. Vai ter um futurinho melhor, tal. Não era ruim de grana meu pai. E aí eu comecei a trabalhar com ele. Na esquina de casa abriram a TV Globo. Na outra semana abriram uma FM novinha na cidade, zero, não tinha nem locutor. Aí eu trabalhando com ele, falei: "Pai, eu posso trabalhar domingo na rádio?" Ele falou: "Pode". Só que eu ia para ele pro meio do mato lá e eu falava para ele: "Pai, quando a gente volta?". Ele já ficava a pé da vida, né, bicho? Ficava, puto, já nem chegou quer saber quando vai embora?". Você sabe como que é pai, né? É aí... trabalhar com o pai, meu amigo. É duro. Dá moral para peão não dá moral para você? É verdade. É exatamente assim. Meu pai foi assim. E... Mas era um cara muito top. Muito, muito decente. Muito honesto. Um muito... cara bacana. Bom de negócio. E aí eu comecei a trabalhar final de semana, fazer programa. Em pouco tempo tava ganhando mais que o dono da rádio. Bolei os esquemas lá, um contrato bom, tava ganhando dinheiro, vendendo mídia. Vendendo mídia, ganhando dinheiro para caramba. Eu vendia a mídia, eu cobrava comercial, eu cobrava não sei o quê, cobrava apresentação, uh, gravava a voz do, enfim, tava ganhando dinheiro no rádio, tava com sorte lá. Aí, um tempo depois meu pai morreu. Meu pai teve um AVC, morreu. E eu estava lá com ele, eu levei meu pai pro hospital, eu levei meu pai para o hospital, ele faleceu. E depois que ele faleceu, cara, eu, en eu entrei um pouquinho antes na política. É, ele não viu. O dia que eu venci a eleição, uh, ele passou um tempinho, ele, ele... Uns dias antes de eu, de eu me eleger, ele morreu. Uma semana antes, ele morreu. Aí, quando eu entrei na, na, na vereança lá, eu já falei: putz, eu estava aqui por causa do meu pai. E eu, por sorte, cara, eu ganhei uma antena parabólica no consórcio. Na época do consórcio de antena parabólica. Na minha cidade não tinha o SBT. Não tinha SBT. E quando eu liguei lá, tava lá aquelas chamadas do Lombardi. Lembra do Lombardi? Mande as suas ideias para a câmera escondida. Eu falei, vou anotar esse negócio, vou mandar umas ideias pra ganhar uma graninha lá, tentar um emprego lá. Gravei 11 ideias numa fita. Meu pai tinha uma VHS desse tamanho assim, ó. E eu fiz exatamente como a gente faz hoje: não coloca a câmera no um fundinho grava. Eu fiz isso há 30 anos. Coloquei a câmera em cima de livros. Eu tinha um estudinho de, com um carpete no fundo com um microfoninho. Microfoninho assim. Gravei, falei 50 minutos. Fiz um vlogzão lá. Falei 50 minutos e mandei pro SBT deu uma semana o sbt me ligou o vereador vereador escuta recebemos as suas ideias aqui nós vamos te pagar sete ideias foram aprovadas manda mais que nós te pagamos eu falei não não moço eu quero trabalhar aí ele falou não não tem é só para você mandar ideia não tem emprego aqui é só para você mandar ideia cara eu tenho um amigo chamado joaquim esse cara foi é meu melhor amigo esse cara foi um, um cara que me ajudou muito em Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, eu não tinha lugar para morar, eu morava num quartinho, o banheiro que eu tomava banho era fora, cheio daquelas coisas de samambaia. Vida dura, era só uma cama, eu trabalhava na rádio, eu pesava 63 quilos com esse tamanho. Cara, eu era muito magro, comia mal, só comia lanche, era minha vida era desgraça lá, era muito ruim, muito ruim. E esse Joaquim foi o cara que me ajudou. Ele apresentou a Dona Vera, onde ele almoçava, apresentou onde lavava roupa, nós montamos a República da Rádio, morava eu, mais uns caras da Rádio, uns médicos e tal. Esse cara me ajudou muito e virou um grande amigo meu. Ele era um cara é um cara muito simples assim, ele, ele colocou sapato da roça, colocou sapato com 11 anos de idade, ele era operador do AM, de áudio. E o pessoal do FM que eu trabalhava não conversava muito com o pessoal do AM, porém eu conversava com todo mundo do AM, porque eu gostava de ver os comunicadores trabalhando. Porque quem comunicava bem era o pessoal do AM. Não conversavam porque se sentiam Cara, tia, num patamar é, tinha, diferente. É, não, tinha, não tinha uma relação legal. Não tinha uma conversa, uma amizade. Era um pessoal do AM, a turma ali, outra turma lá. Tá. Era um pessoalzinho mais jovem, era aquele pessoal mais velho. E eu não estava lá no meio dos caras ali. E o Joaquim ficou muito amigo meu. Por ironia do destino, quando eu vim para São Paulo trabalhar aqui na Band, o Joaquim largou a rádio e veio também trabalhar na Rádio América como operador de som. Quando eu voltei para Ponta Porã, ele voltou a morar com a família dele, tinha filho, esposa, o cara vinha aqui para tentar ganhar dinheiro, cara. Voltou para lá para morar com a família. Nunca mais viu o Joaquim. Não tinha essa história de ter o WhatsApp, não existia isso, Você sumia da vida do cara. E aí, depois de uma semana que o SBT me ligou, tocou o telefone, era o Joaquim. Ele falou: "Ô, oh, meu, tudo bem? Tá metido, né, agora ser é vereador?" Eu falei, não, meu, a vida continua aqui do mesmo jeito, a dureza aqui. Ele falou: você mandou uma fita para o SBT? Eu falei: mas como você sabe? Eu falou: não, porque eu estou trabalhando no SBT. E eu passei do lado do Silvio, ele estava falando com o diretor, porque eles pediam carta, eu mandei uma fita de vídeo. E o diretor falou que chegou a fita de um cara interessante, que mandou boas ideias, que quer ser apresentador e que não sei o quê, e que fez um monte de coisa na fita. E o Silvio perguntou o nome. Qual o nome do rapaz? E, e, e o cara falou: Celso Portioli. E eu ouvi, eu falei: esse cara é meu amigo. Tem contato dele, ele tava na fita. Meu telefone. 067 431 tal. Então é isso. Você tem uma outra fita? Por sorte, eu tinha uma cópia da fita. Eu peguei. Manda para mim, eu mandei para ele. Ele pegou a fita e entregou nas mãos do Silvio Santos. Fala-se, né Deus? Cara, é Deus em vários vários sentidos aí. Primeiro que olha como esse cara foi parar. Bom, olha como ele aparece na tua vida primeiro, depois e como pô, ele como tempo, ele entrou no SBT. Foi parar no SBT. Você sabe como ele entrou no SBT? Ah. É muito doido isso, cara. Por isso que eu, eu, tenho uma, eu dizia para os meus amigos: observe as coincidências. Eu sempre fui meio louco com coincidências. Assim, e, e... 11 de setembro. É. <risos> <risos> Duas torres. Aí o. Até esqueci que eu estava falando. Eu estava falando de como o Joaquim chegou no ah, SBT. É como ele entrou lá? Ele, ele, ele trabalhava na Rádio Globo, na Rádio Bandeirantes, e dormia no ônibus. Ó. O cara dormia no ônibus. E ele soube que tinha um emprego no SBT. Uma vaga para o operador de som, porque a televisão pagava mais que o rádio. Ele fez uma endoscopia, assim como a sua esposa, saiu da endoscopia e foi para a entrevista de emprego, dopado. Ixi, foi dopadão. Chegou lá, oi, tudo bem? Vim aqui sobre a vaga de operador de áudio. A moça falou: Meu filho, você veio no um dia errado. Não é hoje. O cara estava tão doido com a endoscopia que errou o dia. Ela falou: Não é hoje. Ele falou: Ah, que pena tal, vim de longe e tal. Mas tá bom, obrigado. Tocou o telefone. Pessoal, tá precisando de um operador de áudio. Naquele dia que ele foi. Falou, ó, pintou uma vaga aqui. Quer ir lá no teatro lá, onde o Silvio grava? CineSol. Pra ver como que é a vaga? Qual que era a vaga? Era trabalhar com o Silvio Santos, operador exclusivo do som, do áudio dele. Meu Deus, cara. Quem fazia isso era um tal de Sérgio Vernizzi, o homem do tempo da Jovem Pan. Ele que era operador do Silvio. Então como ele estava ficando de idade, o Silvio queria um, um outro cara para ficar junto com ele. Ter dois. Eu, ninguém queria essa vaga porque qualquer coisa errada poderia perder emprego. E o Joaquim não tinha nada para perder. Chegou lá, falou não, eu quero a vaga. E ele passou a ser operador do Silvio Santos também. E o Silvio Santos eu digo que gosta mais dele do que de mim. Trabalha até hoje com o tá Silvio. Está lá Santos. até hoje. Até hoje, até hoje com o Silvio Santos. Tem mais tempo de SBT que eu. E aí ele entregou a fita na mão do Silvio Santos e ele conseguiu com o diretor significa que ele é bom, senão você não se ele fazendo, é bom. Ele é bom, ele é bom. Não, ele é muito bom, ele é muito bom. E ele conseguiu com o diretor do programa para eu receber a grana das câmeras escondidas. É por isso que tem um videozinho que passa aí. Você veio de onde? Qual a ideia? Você mandou? Eu tava aqui 300 cruzeiros, me deu a grana lá. Ele que conseguiu isso. Teve uma menina que recebeu na semana, na segunda semana fui eu e ninguém mais depois. Eu recebi o dinheiro, saí do palco e o Silvio veio conversar comigo fora do ar. E falou para mim, o é, que, que você faz em Ponta Ponha? Eu falei, sou vereador. O que, que seu pai faz, sua mãe faz? Eu falei, eu perdi meu pai e tal, não sei o quê. Ele falou, quanto que você ganha lá? Eu falei, eu ganho R$ 2.500 por mês. Ele falou, nossa, mas você ganha bem, hein? Ganha bem. A televisão não paga bem. Não paga bem. Eu posso te oferecer R$ 500. Reais. <laughs> Cara, quinhentos eu ganhava. Eu era dono de loja, eu era vereador, eu era diretor de rádio, trabalhava na rádio do Paraguai, juntava uma graninha. Eu estiquei a mão e falei: negócio fechado. Melhor coisa que tu fez. Ele falou: mas por quê que você vai trocar quinhentos por 500? Eu falei: Porque meu sonho é trabalhar no SBT com você. Aí ele já me chamou pelo nome, cara. Ele falou: então, Celso, fala com o Hélio Chiari e vamos trabalhar. E quando eu tava saindo, ele me chamou pelo nome de novo. Falou mais uma coisinha e eu fui. Cara, aí eu comecei a luta. Eu morava em Ponta Porã e eu trabalhava em São Paulo. Semana sim, semana não. Eu pegava o busão, 1.200 quilômetros de busão indo, 1.200 quilômetros de busão voltando. Semana sim, semana não. 16 horas de busão. E no busão eu escrevia as ideias. Ficava escrevendo as ideias. E aqui também. Então eu era responsável por criar a câmera escondida. Por isso que eu falo para você que eu sou brincalhão, sou não sei o quê, porque o que eu fiz de sacanagem em câmera escondida, que eu aprontei na câmera escondida. Tudo que eu queria fazer, eu fazia na câmera escondida. Qual que é o teu favorito? Cara, a minha favorita foi. Teve uma da pinho... do Pinhoque que eu lancei, que era um detergente. Eu adorava fazer essas coisas que entravam aqui agora. É. Aí, a a, a menina limpando a casa, o cara falava: Ó, oh, eu criei esse produto aqui, é muito bom. Isso aqui é o Pinhoque, você pode usar para limpar o vidro e tal, é muito bom. Aí a menina tava limpando o vidro da casa e entrava aqui agora. Procura-se Fulano de Tal, criador do Pinhoque, porque cai os dedos. Das... A mulherada começava a gritar, a lavar a mão, essas coisas loucas assim. Caralho. Mas uma que eu criei que foi assim muito legal. Um dia eu cheguei no, no prédio que eu morava. Eu morava na rua Barata Ribeiro, depois eu mudei para Frei Caneca o prédio mais assaltado de São Paulo. Aí um dia eu cheguei lá, tinha o, um controle remoto no chão. Eu achei o controle remoto, peguei, o que você faz? Aperta aquela bagaça. Apertei, levei na portaria. Falei, isso aqui não é meu, não. Aí eu criei, falei: vamos deixar um controle remoto, remoto jogado no chão, na rua, e quando o cara achar, ele vai pegar, e se ele apertar, explode um carro. <laughs> e a gente foi num lugar de São Paulo uma locação muito legal, que tinha um terreno vazio assim, e o cara pegava o controle. Eu esqueci o nome do cara que fazia os efeitos especiais do SBT. Ele não tinha um dedo, Ele tinha perdido uma é, lula. Não? não, era esse. Tá. O Cara achou o controle, apertou, é bam, o carro, cara, explodiu o carro, cara, uma loucura. Essa foi uma brincadeira que eu criei. Então, essa marcou muito. Não mata ninguém do coração, não, cara. Mata. Não, hoje em dia, não. Meu irmão, não, não eu vi uma, eu não sei se ela é recente, mas eu vi recentemente é. uma que eu fiquei, meu irmão, como é que? Do rece... revólver. Não, uma que o maluco entra no, As pessoas entram num elevador e o chão do elevador abre. Ah, não, o cara pelo amor cai, Deus. O cara cai numa. Ele cai numa. como se fosse um escorregador todo melado. E aí o cara, putz, ele Primeiro, assim, cara. É japonesa essa não? Ou é brasileira? Não, eu, do, é do SBT, cara. Do SBT é? Deus me livre. Cara, e eu fiquei assim, meu irmão, assim. Esses caras aqui, eles, como é que eles fazem para não ser processado toda hora, cara? Porque se assim, o cara ele, realmente ele tá. Ou é combinado, ou sei lá, irmão. Porque assim, o cara ele entra no, no elevador, tá ele todo. Pô, se arrumando no espelho, para, isso aqui. O chão abre, o maluco cai. E assim, ele não só cai. Ele cai num escorregador que tá todo melecado e ele. Morre dá, do coração. E pum, ainda bate numa parede no final, irmão. É uma parada que eu fiquei, caralho, moleque, isso aqui é. Você sabe que eu tive um problema muito sério com, com aquele. É, a, a... Do Mesquita acordando. Como chama aquele acordando? Ah, né? meu irmão. Eu Isso te... daí. Então. O os... Mesquita já me falou que ele já teve alguns problemas então, com essa parada aí. O que, que fizeram comigo? Combinaram com o Joaquim e com a minha esposa. Eu tinha acabado de mudar no apartamento, meu primeiro apartamento. Não tinha nada no apartamento. Tava tudo vazio. Vazio. Tinha um sofá, mas nada. Os caras. Porque eu, eu, geralmente o pessoal dava um toque. Porque o cara tá dormindo, assusta do meu jeito, mas o cara tá sabendo. Cara, entraram no meu quarto e me acordaram com buzina, aquela de navio, sem me avisar. Eu fiquei traumatizado. Eu quase separei. Eu quase. Verdade, eu fiquei três meses sem falar com a minha mulher. Eu fiquei três meses sem falar com o Joaquim. Eu fiquei mal, cara. Eu fiquei muito mal. E até hoje, se me dá um susto. Eu fico inteiro arrepiado. Se eu tiver um troço na mão, eu jogo, cara. Porque eu fiquei traumatizado com aquele susto. Encontrou com o Mesquita depois? Não não foi o Mesquita. Não foi? Se tivesse sido Mesquita, eu jogava ele lá de cima. <laughs> foi o, o Goiabinha. Lembra do Goiabinha? Não lembro. Do, que era produtor. Ele, o ET. Nossa! Não, ele e o Pô, Rodolfo. A tua, tua corda tá o ET do teu lado, irmão. Você tá brincando. <laughs> cara, eu fiquei muito bravo. Fiquei muito bravo. Agora, câmera escondida, o meu maior medo é cair numa câmera escondida. É? É. Meu maior medo é cair num telegrama legal, numa aí, câmera ó, escondida. Tá aí a ideia, ó. Eu tenho medo, porque os caras falam, ah, ele sabe tudo, ele saca tudo, tá? Falo, Mas não dá, hoje em dia não dá. Você tá aqui fazendo alguma coisa, já era, né? Então pode entrar aí a galera que a gente combinou. Tô brincando, vai. Tá? Tô brincando. A pessoal abre o chão, cai o Celso. Aqui, <laughs> o ó. Abre e que cai. Ou então, sei lá, puxa, aperta um botão aqui, cai um, <laughs> sei lá, um troço na tua cabeça aqui. Do meu programa tinha uma cadeira que voava no auditório. Voava? Voava, cara. Ejetava a pessoa. Todo mundo sentado no meio do programa, apertava um botão, a pessoa UAU! Ganhava um prêmio! <risos> <risos> Sobreviveu? Ganhou! <laughs> a ideia é muito maneira, é... mas se fosse comigo, meu irmão. <laughs> Eu não sei o que eu faria, não, cara. <laughs> cara, então, aí lidar. Isso aí, é. quando não é combinado, como é que tu. Mas não liga? é combinado. Tá bom, então é, não é, é combinado. É. Aí, aí esse cara voou. Não, mas eu tô... vou, não vou para se matar. Tudo bem, é. mas é um puta é, é, é susto. É susto, sim, é susto. E o cara não fica puto, nunca tem. Ah, teve deve que... ficar, mas depois que você fala que ganhou é uma viagem para Disney, o cara afina, tá <laughs> né? <laughs> o cara fala, pô, tudo bem, aceita? Vale. Estourei, né? <laughs> Custo-benefício. <laughs> cara tem uma pegadinha minha que tá rolando aí, Ai, que eu falo: meu meu, hoje em dia, hoje em dia não daria. Você já viu da arma? Eu mato um cara na frente do taxista. Não, eu já vi uma que os cara tão, tem uns caras passando aqui assim no ponto de não um ônibus. Não vai botar o corte aí, Portioli mata alguém na frente do taxista. <laughs> Mas como é que é essa daí? Essa eu não tô ligado. Eu, eu, eu desço do táxi e falo pro cara: "Só um minutinho que eu vou pegar o dinheiro em casa para te pagar. Só um minutinho, mora aqui, ó." Eu descia, tinha um cara me cobrando. Começava a discussão, discussão, o taxista às vezes descia, começava a discussão e gritaria e não sei o quê, eu arrancava uma arma. E dava três tiros no cara. E o cara tinha que receber. <laughs> Pega o dinheiro do corpo do cara morto, toma, tá pago. Era boa essa aí. E... Cara, mas isso, isso foi quando? Ah, foi... quando eu comecei. É, cara. hoje não dá mais. Não não dá hoje você é o Celso Portió. É, não, não, nem comigo e nem com ninguém. Como que você vai fazer uma brincadeira dessa? Tanto gente tem armada aí, o cara te dá tiro no meio da rocha, que é verdade? É verdade. É, é. É verdade. É, não dá, não. Hoje em dia não dá, não. Cara. Não, até na época era perigoso, né? Um policial passando, vendo você Ixi, é atirando. Verdade. E aí? É, é, é irresponsabilidade. Cara, <laughs> mas, mas fazia. Tem, mas tem um pouco de, de, de graça mesmo na irresponsabilidade. É, né? tem, tem, tem. Nossa, mas essa é pesada é mesmo. Parei para, é. para pensar que é isso daí da merda. É, às vezes eu vejo no interior, falo, meu Deus, olha que eu já fiz aí. ó. <laughs> mas eu, o, que, o que eu queria era o programa dava 30 pontos. O que eu queria era levar material bom para casa para para SBT. Essa guerra ainda é muito. ainda é muito acirrada, ainda existe. Porque assim, ó, eu vou te falar um negócio. Hum. É, se você perguntar. Eu, eu, eu suponho, talvez não a tua filha, porque, bom, ela é a tua filha. Sim. Mas é, eu aposto que os amigos dela não vem mais TV. Não. Tipo, não, não liga TV e não, e num, sei lá, muito no domingo pouco. liga TV e vai ver uma TV. Geralmente é, abre um aplicativo, vai ver uma parada lá, Sim. um demand e tal. É, então eu não sei como é que tá essa guerra porque assim, já teve umas épocas que era um troço é, loucuras em cima de loucuras para poder um ganhar do outro e não sei o que e tal ainda é assim é. ainda tem uma briga uma briga boa é, então as TVs hoje claro que algumas tentam investir bastante para pegar outra para passar o Ibope. É, mas hoje o investimento não é tão fácil como antigamente. Antiga, e também nem sempre funciona. né? Nem sempre funciona. É, eu com meu programinha de 30 anos e com o um programa que eu faço sete perguntas dentro de uma loja, eu incomodo muita gente. Então, eu poderia lutar para ser primeiro lugar na média? Eu poderia. Eu poderia. Mas a televisão também depende da inércia, depende de como você pega, depende da, da, da grade da concorrência. Às vezes a Globo ela muda, estica o esporte espetacular ou troca o filme de lugar com, com o programa, ela muda um pouquinho a programação, ela já muda toda a história do Ibope. É, é um negócio incrível, assim, mexer um pouquinho, e a gente mexe também. Então até hoje eu estou fazendo programa, eu fico adiantando o break, eu fico cuidando o break da concorrência, eu fico vendo o final do programa da concorrência, qual que vai ser o filme. Teve uma época no Domingo Legal que a gente rodava o filme que estava na Globo, ou na, na Record, a gente colocava no VHS ali, acompanhando o tempo do filme para saber quando ia acabar. Certinho. Qualquer parte estava passando, a gente botava junto para saber. A guerra era maior antes. Hoje ainda ainda tem a guerra, mas o investimento é menor. Antigamente era mais fácil você bolar um programa novo na semana para outra. Você bolava fácil e fazia, vou para cima, vou fazer. Hoje tá mais difícil fazer isso. Hoje não. Mas assim, existe. Pelo é... investimento. Pelo investimento. Não é. Mas assim, existe, por exemplo, você é cobrado nesse sentido? Existem. Eu já é... foi cobrado, já. Não, já. Eu imagino que sim, que você já sim. tenha sido. Sim. Mas e hoje? Não, hoje eu tô bem, né? Meu programa tá dando Ibope, tá faturando, tá bem. Hoje eu não sou cobrado por causa disso. Mas se cair e eu começar a perder, certamente você é cobrado. você ser cobrado. E aí eu mudo o programa todo. Ah, o Domingo Legal tem uma produção muito legal, cara. Porque eles conseguem mudar um programa de uma semana para outra. Você fala assim: ó, vamos fazer um programa novo para semana que vem, a gente faz. Cara, ali só tem louco. Só tem gente boa, talentosa ali. E eu sou meio doidão também, eu topo tudo. Tu entra na, na cara, parada. O, o Passo Repassa não é um programa para fazer ao vivo. Não. De jeito nenhum. Aquilo é um ah. game para você gravar, fazer bonitinho, fazer certinho. Cuidado, o cara vai se arrebentar na prova. O, o Bananinha caiu com a prova em cima dele no ar ao vivo. Aquilo ali é para fazer gravado. Eu... Inventei de fazer ao vivo. Falei, vamos fazer ao vivo esse trem aí, vamos embora. Eu sou meio maluco, eu não tenho medo de, de, de enfrentar os desafios da televisão. De aparecer o popó brigando não, com o bambam. Bambam, dá porrada um no outro lá. Os caras vão botar um ringue semana que vem. Falei, calma. <risos> <risos> seria uma bosta, que é dar pra caralho. Ser, seria, seria. Mas, seria. mas acho que eles não aceitariam, não, porque é. essa luta aí deve valer muito dinheiro. Vai valer né? dinheiro? Vai valer uma grana. É. Devo falar que ganha um milhão de, de dólares, é verdade? Ah, Será que vale? Ah, cara, os caras ganham isso daí. No boxe, as bolsas são muito grandes grande cara. cara é muita gente que gosta muita gente que assiste e tal e pô e, e apresentar e estar de frente lá e participar do, do teleton cara porque eu fui na eu fui na uh -huh. CD semana passada você foi lá e uma coisa que eles pô, que me legal. falaram é o ah. celso é muito parceiro pois é eu ano passado fui na na, na coletiva de imprensa ah. aí todo mundo falando ah você é o único apresentador que participou de todos você é o único apresentador que participou de todos. É o único. Ninguém mais. Que coisa maravilhosa. Teleton vai ser semana que vem. Você é o único. Cara, eu estava naquele meu tratamento, daquele, daquele problema que eu tive. Uhum. Eu tive uma infecção com o tratamento. Fiquei internado no Teleton. Não fui fazer. Foi o primeiro que eu não participei. Participei online. Eu até ia, eu coloquei uma sonda. É... Fiquei no hospital, falei pro médico, dá para ir? Ele falou, dá para ir. Vamos assim, vamos prender aqui a bolsa tal, você vai. Não pode se movimentar muito, mas você pode apresentar a sua parte e vem embora. Beleza. Quando eu tô me preparando para ir, a sonda entupiu. Putz. Cara, sofri demais com aquilo, hein? Rapaz, aí eu não pude. Aí eu fiquei muito chateado. Porque, mas é. Porque é, é, eu sou parceiraço do É, da, Eu sei, da, da, os caras é... cara me falaram é. que tu. Que tu é um dos, um dos caras que eles, eles podem contar. Sim. E, e engraçado Por que, que é isso, a galera. Cara? Não sei, cara. Eu, eu, e a galera doa muito no horário que eu tô lá. Então não sei se é o público que gosta de você, se é a credibilidade, se é. A Hebe dizia que era o TT, né? O tempo de televisão. Que você tá ali na televisão ali. As pessoas acreditam, confiam em você, querem que você esteja ali pedindo. E também o que você fala, né? Que dá umas bordoadas meio braba no povo lá. É. Porque, pô, o cara fica sentado no sofá. Vendo o programa, achando que o vizinho vai doar. Porra, doa você, né, meu? Pega o telefone e liga agora. Se o ou... vizinho doar é melhor ainda. Melhor ainda, mas só o vizinho? Ah, não, o outro vai fazer por mim. Vai fazer porcaria nenhuma, faça você, né? E hoje em dia tá muito fácil, com QR Code na é. televisão, com Pix, porra, tem que ajudar, né? Então, eu fiquei chateado porque tava, eu ia fazer junto com a Patrícia no final, tava combinado já de fazer com a Patrícia, eu fiz o um ano retrasado, eu fiz e deixei todo mundo meio na mão ali cara mas não teve nenhum que você não apareceu pelo menos não apareci em todos nesse apareci em Skype mas apareceu tá danado lá. <laughs> cara como é que como é que tu como é que tu levou com bom não sei se foi assim mas foi essa uhum. sensação que eu que eu tive como é que tu levou todo esse processo com alegria cara Cara, foi com alegria eu, mesmo? Foi, não, foi, foi com alegria. Foi, foi trabalhando e fazendo o que eu sei fazer, que eu amo fazer, que é a comunicação. Quando você tá ali, você esquece de tudo. Eu nunca tive uma dor de barriga no palco. Nunca, cara. Nunca. Já fui gravar com dor, já fui gravar com tudo. Chega na hora, você esquece tudo. Eu, quando dei a notícia que eu tive aquele, aquele câncer na bexiga, uhum. eu já sabia. Eu já tinha feito o programa no momento que eu estava mais no fundo. Tava, tava dolorido, tava o um negócio ali, com medo de tudo ali. Eu fiz o programa, ninguém sabia. Quando eu dei a notícia, já tava tudo. Sobre... É, quando você foi é, falar, já tava. Já tava, eu já, já sabia mais tal. Mas foi, não foi fácil não. Mas a minha sorte, cara, vou te contar umas histórias aqui legais. Vai. Eu, há muitos anos, antes de começar no Domingo Legal, eu fui fazer um exame da, da, da coluna. Tá. Eu já sabia que eu tinha. Duas coisinhas no pâncreas. Sabe como que é o pâncreas, né? É papum, né? O negócio é super complicado. Mas um médico renomado falou para mim que não era nada. Nasceu comigo, vai morrer com você. Eu falei, beleza. Quando eu fui fazer exame, o médico da coluna falou, Portioli, eu não vou te atender. Você tem primeiro que ver o que você tem aí. E eu fui fazer uns exames mais detalhados. E eu estou no quarto do hospital com o Joaquim, meu amigo. Estou lá com ele lá. Sempre aí, ele. Sempre ele. Aí... Entrou o médico e falou: Cara, tá complicado o negócio aqui. Hein? Nós vamos ter que te operar. E ele estava falando de quê? Do pâncreas. Do pâncreas. É. Por quê? Não, você tem dois cistos, isso aí o pessoal não tá confortável tal. Tem que operar, tem que operar, tem que operar, tem que operar. Cara, eu, eu cheguei a marcar a cirurgia e fui falar com o Silvio. Falei, Silvio, eu estou com uma bucha aí. Vou ter que operar. Isso aí pode ficar ruim, pode malignizar e tal. E o Silvio falou: por que será que a gente tem essas coisas, né? Ficou pensando assim, fala tudo bem, mas vai se cuidar. Você tem outra opinião? Eu falei: não. Ele não vai atrás de outra opinião. Eu falei: tá bom. Peguei e fui. Marquei a cirurgia, mas fui. Fui para os Estados Unidos. Aí eu fui lá onde o. Eu... Não, daí eu, eu, eu saí do hospital e peguei o, o, o laudo todo e comecei a procurar pessoas na internet, médicos do mundo, que poderiam me dar uma opinião. E achei o cara que fez o protocolo mundial do pâncreas um japonês. Bambama. Que estava nos Estados Unidos. Não, ele estava no Japão. Estava no Japão. Eu peguei, entrei em contato com ele, consegui o e-mail dele, falei: Você pode me atender, fazer uma consulta online? Ele olhou e falou: Você tem que ir no melhor médico do mundo, que é o médico tal, Jacksonville. Eu falei: Beleza, tô lá. Peguei minha irmã que é médica e pum, fui para lá. Cheguei lá, o um cara me atendeu muito bem, falou: Disso você não vai morrer, fica só de olho, se dobrar de tamanho você tem que operar, mas não pode dobrar de tamanho. Então, essa história de ter alguma coisa que poderia ser um problema, eu já vinha muito tempo com isso na minha vida. Com aquela porra daquela bomba relógio dentro ali. Eu falei, o que vai acontecer comigo? Isso foi há muito tempo atrás? Foi há muito tempo atrás, tá. uns 12 anos. Então eu já vinha com aquela... Eu já estava meio calejado, porque toda vez que eu fazia exame, eu fazia exame de seis, seis meses, eu não fazia endoscopia, eu fazia ecoendoscopia, que é ultrassom pelo estômago. Que é o lugar mais perto do pâncreas, e fazia ressonância. Seis, seis meses. Eu estava no hospital, seis, seis meses. E eu falava, qualquer hora eu vou acordar, o médico vai falar assim: ferrou, dobrou, vamos ter que agir. Eu ficava esperando isso. Tá. Mas tudo bem. Não dava nada, não dava nada, mesmo tamanho, mesmo tamanho, mesmo tamanho, eu, beleza, vamos vivendo. E fui acostumando com isso. Então isso me calejou muito. Me calejou muito, fiquei, fiquei mais mais cascudo. Quando veio a notícia, eu levei a paulada, né? Que eu fui, eu fui fazer. Eu, eu não, não deixei de me cuidar. Eu comecei, eu comecei fazendo a pandemia A cada seis meses eu continuei fazendo meus exames Pandemia? Como que você ia pro hospital, cara? É, foi assim que tu descobriu? Não, foi antes Não, não, não não foi assim Eu fiz três ressonâncias durante a pandemia A cada seis meses Essa para ver o pâncreas É para ver o pâncreas Aí na, na última eu peguei e falei com o meu médico Falei, doutor, tá muito copiado e colado esse laudo aí pô, Tá tudo igual Não muda nada, tá tudo igual, mas a mesma letra Falei, você pode reavaliar? Ele falou, posso. Pegou outros médicos, lá, radiologista, tal. Por olha, tá tranquilo, pode viajar, não tem nada. Beleza. Eu deu 15 dias, me deu um clique. Falei, vou fazer o exame de toque. Me deu saudade do médico. Falei, vou lá fazer o exame de toque. <laughs> Fui lá. Falei, doutor, vamos fazer um check-upzinho aqui na, na próstata, vamos lá. Prosta inocente, bacana, beleza? Ele falou, vamos fazer um ultrassom da sua bexiga. Eu sempre me lixei para ultrassom, eu achava que não era nada. Falei, ah, isso aí não vê nada. Fui fazer ultrassom 15 dias depois das minhas três ressonâncias lá, né? 15 dias depois. Só que em outro hospital. E aí o cara fez ultrassom, o médico falou para mim, Portioli, tem um, tem um pólipo na sua bexiga. Eu caguei também. Falei, ah, pólipo. Isso aí é igual intestino, tira e é né? meio médico, né? Ela tá lidando com esse cara há tanto tempo <laughs> que já tá isso, até médico. Isso aí, isso é pólipo isso aí, isso aí, tira e pronto. E aí, ele falou, vou mandar um e-mail para o seu médico. Eu falei, beleza, pode mandar. Eu peguei sair do hospital, fui pro estacionamento pegar meu carro. Hum, não deu tempo de ligar o carro, meu médico. Portioli, tem um trem aí no seu, na sua bexiga aí. Tem que tirar, é um tumor. Eu falei, o quê? Não era pólipo? É a mesma coisa. <laughs> Ah, eu bem. também não sabia, acabei de aprender. É, então, um de... pólipo é um tumor, família. Não, não, não. depende, né? Tá. Pode ser que um pólipo é, seja um tumor, é, família. É, pode ser. <laughs> Aí eu peguei e liguei pro meu sobrinho, que era urologista. Falei, ô Ricardo, tio tá com um problema aqui e tal, tá assim. Falei, tio, tem que tirar amanhã. Falei, cacete, o negócio é sério. Falei, tá bom, beijo, tchau. Fui pra casa, cheguei pra minha mulher, falei: tô com um negócio ruim aqui. O que, que eu vou fazer? Isso era 10 da manhã. Cara, fiquei o dia inteiro pensando o que fazer, quem que, é o médico, quem que é o médico, quem que é o médico, quem não é o médico. Eu peguei lembrei, minha mulher lembrou. Oh, o Beto Barbosa teve um problema parecido. Peguei, Beto Barbosa, entrei no Google, achei o um médico, achei o um médico. Doutor Fernando Maluf. Falei a ele. Beto Barbosa é o cara da docica? A docica. O Beto Barbosa tinha 5% de chance de sobreviver. Nossa. O melhor médico pra tu ir. Cara, 5%. O Beto Barbosa foi complicado. Complicado. Beto Barbosa é um milagre. Beto Barbosa, manda um beijo, Beto Barbosa aqui. E aí, eu peguei, doutor Fernando Maluf. Falei, pô, não tenho contato do cara. Onde eu fui? Instagram. Doutor Fernando, à noite. Era 11 da noite. Falei, doutor Fernando, tô com um problema aqui, assim, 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 assim. Ele falou, vem no meu consultório amanhã. 5 da manhã esse cara me ligou. Tá pronto? Vem para cá. Peguei e fui para lá. Qual que é o grande problema de você ter um, um tumorzinho na bexiga? A bexiga é assim, vou dar uma aula agora que eu aprendi, né? Vai. É bom que eu aprendo também. <laughs> Lâmina mucosa e músculo. Se eu estiver falando alguma besteira aqui, me perdoe. É, se o tumor estiver aqui na lâmina, você tira. Se estiver na, na mucosa, tira. Se tiver na lâmina, tira também. Se estiver aqui no músculo, tem alguns tratamentos. Ou você tira a bexiga toda, uh, ou você tira parte dela e faz uma quimioterapia muito pesada. Mas o correto, dizem, que é tirar toda a bexiga porque quando está no músculo é a bexiga que está doente. Então o certo seria tirar. Então, quando eu fui diagnosticado, eu não sabia se estava na, na mucosa, na lâmina ou no músculo. Eu fiquei com esse cagaço. ditado tá no músculo. De estar tá no músculo. Porque eu não sabia como que era. Era muito pequeno, dava para ver que era pequeno no, no exame de imagem. Aí vão fazer a ressecção lá. Aí você toma anestesia, o cara faz pela, pela, pela uretra, tira tal. Aí faz uma quimioterapia, bota um, uma química só na bexiga. Meu cabelo caiu todo quase. Falaram que não ia cair, mas eu sofri. Meu cabelo ficou bem fraquinho. Enfim, depois você começa a fazer um tratamento com BCG. A minha não tava A minha estava só na, na mucosa. E o médico falou: Não, saiu muito fácil, era muito pequeno, único, já é uma grande vantagem e tal. Agora, vamos fazer um tratamento com BCG. O Dr. Fernando Maluf e o Dr. Vladimir Alfer, que é o meu urologista. Falou: Agora a gente faz um tratamento com a BCG. Como funciona o tratamento de BCG? Você injeta a, vac... a BCG, a vacina. Dentro da bexiga, pela uretra também. Bota uma, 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 uma cânula lá e. Mas tu vai dormindo, né? Quando não, vai... acordado, filho. Ah, não, cara. Acordado. Eu já tomei uma anestesia na cabeça do bichinho e não é maneiro. Não é maneiro. Cara, eu, eu fiz o exame semana retrasada, aliás, a notícia é boa, né? Que ah. é, o, o, o primeiro pólipozinho. Ele tem dois anos para voltar. Se ele não voltar, aquele não volta mais, pode ser. Se eu estou falando besteira, me perdoe. porque quando eu escuto essas coisas, eu não pergunto porra nenhuma pro médico. Eu não fico perguntando, vou morrer, não vou morrer, vai fazer? Eu não pergunto nada. Eu deixo o cara fazer o trabalho dele. Ele só vai me dando as notícias depois. Por que eu vou ficar perguntando? Não entende mesmo. É, né? daí ele, ele falou, a última consulta, ele falou: olha, muito bom. Um ano e seis meses, muito bom. Daqui seis meses não voltar já é uma grande notícia. Eu falei, beleza. Então, como que é o tratamento? Os caras injetam o BCG ali e você fica duas horas com aquele trem rodando na cama. 15 minutos, 15 minutos, 15 minutos, 15 minutos. Inf... O seu corpo fica girando, girando na cama. Você gira, você gira. Você fica assim, fica assim, fica assim. Você gira. O autoalarme ali fica girando. Duas horas. Se não der vontade de urinar, você aguenta duas horas. E se der, você aguenta também. Tem que aguentar. Eu aguentava, cara. Eu ficava com vontade de fazer xixi. Aí aquilo inflama a bexiga. Ela inflama a bexiga, ela deixa a bexiga mais resistente. Então é um tratamento de, de choque mesmo ali. Fiz seis sessões no começo, ótimo. Não senti nada. O doutor falou, blindado. Eu falava, blindado? <risos> <risos> eu fazia de manhã a aplicação, de tarde estava na esteira, igual um louco. Não parava. Fiz a se... Depois de três meses, fiz a segunda, já doeu. Já inflamou. Já doeu bastante. Nessa terceira, era a época do Teleton. Eu tava em casa, minha família estava na Grécia passeando, eu sozinho em casa, não falei nada para eles. Cara, que sofrimento. Que dor que eu tive, cara. É caso único, não acontece com todo mundo, é só comigo. É, eu tive uma reação, não sei que, muito inflamatória da, da, da BCG. Eu tava em casa, cara, e começou a doer, doer, doer. Cara, era era, era assim uma dor do. Nunca pari, mas era uma, uma dor renal, vamos lá, uma dor renal. Aí, quando deu cinco da manhã, não, não conseguia dormir, passou a dor. Passou a dor, cara. Passou a dor. Eu falei, vou dormir, que eu tinha gravação meio-dia. Peguei um remédio para dormir e enfim embaixo da língua. Falei, agora eu vou dormir, tenho que dormir. Voltou a dor. Puta que pariu. <laughs> Aí eu peguei e liguei pro médico, falei, não aguento mais, vou para hospital. Fui para o hospital. Fiz lá. Uh, uh, fui internado, né? Achei que ia sair. Cara, os caras me seguraram duas semanas lá. A inflamação era tão grande que eu fiquei duas semanas internado para cuidar. Perdi o teleton. Mas depois disso, eu tinha ainda a quarta sessão para fazer. Mas pelo custo, pelo risco-benefício. Não, não fizeram. Então só fiz três. Mas foi bastante pesado, assim. Funcionou. Mas hoje, olhando os exames, tudo isso. Cara, eu estou na melhor fase. Aliás, eu estou na melhor época da minha vida de saúde. É mesmo? Melhor época da minha vida, cara. É um negócio impressionante. Mudei tudo, né? É, bebia mais, bebo menos, bebo muito pouco. É, como muito pouco doce. Não tomo mais café. Eu tomava 30 cafés por dia. Nesse aquele aquela cápsula. Nunca mais tomei café. Parei de tomar. É uma decisão minha, assim. Não quis mais tomar. Então, mas aí, academia, essas paradas, tá tudo. Tudo, li... tudo, tudo tudo andando, Tudo, andando, tudo faz, fazendo academia, fazendo alongamento, cuidando, tô na melhor fase, cara. Mas tu gosta de fazer isso? Odeio, mas faço. <risos> <risos> cara, quando eu penso, quando eu penso que isso faz bem a saúde, é só quando você perde a saúde que você dá valor, né? Quando eu penso, cara, eu falo, puta, tem que fazer. Aí eu tenho que fazer. Aí eu sento lá, o duro é começar. Dura começar. É, eu tenho, eu tenho uns amigos que são maromba, né? Os é. caras. É o Cariani, é os caras que ficam disputando aí o. O. Arnold, não é. sei o quê, tá ligado? E eles entram nessa. Não, Os, os caras falam pra mim assim: não, cara, vai lá, pô. Assim, se, um, com, acho que com um mês ou dois meses lá, você cria a rotina ali pra você, vai ser. Tu vai começar a querer. Não, você vai começar a querer. Porém, se você parar uma semana, você não vai querer mais. Esse é o problema. É sério. Eu sério. acredito. Não, eu, eu antes disso. Então, ser... Na verdade, eu nem acredito que eu vou passar a querer. <laughs> Essa é a verdade. Não, mas é, é legal quando você pega o gosto. Antes de ter o um problema, eu tava treinando um ano e pesado. Eu tava pesado, treinando pesado. Sou magrinho, mas eu tava todo definidinho. Ombro tava legal. Maromba. Bra... maromba né? Não, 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 maromba. Tava, tava legalzinho. Tá. Botava uma pola, ficava legal. Uma camiseta, braço legal. Ombro legal. Trapézio. Cara, parei. Não tive mais vontade de voltar. Fui voltar agora, meio na marra. Na marra. Por quê? Comecei a travar tudo. Começou a travar. 56 anos, não vai fazer alongamento? Não vai fazer fisioterapia? Não vai fazer exercício? Vai deixar tudo. Você perde muita massa muscular. Voltei a fazer na marra. Mas é na, na marra. Eu vou, às vezes, emburrado para começar na bike, cara. Mas eu vou. Tem, Tem que, que ir. ir. Tem que ir. É uma desgraça. Tem que ir. Eu vou. <laughs> Faz assim, Celso. Assim? É. Ah. Tem um botox aí, cara? Aqui? É. Tem. Ah, dá pra hum, ver, dá pra hum. ver. Caramba, então tu é um cara vaidoso. Toma cuidado. Vaidoso? De tipo de não, coisa. vou te contar por que eu uso botox. Ah. Pra ficar mais jovem. <laughs> Ainda, <Vai> deixa <laughs> eu <dizer risos> verdade. 56, porque, cara. 56, cara. Cara, eu... é inacreditável isso aí, com todo respeito. Sério? Assim. 56, 56 anos já. Cara. Eu tô fodido, irmão. Não, mas eu, eu tinha bruxismo. Sabe? Crá, crá, uhum. crá, crá, crá. Comia todos os dentes. Eu parei de ranger os dentes. Eu não sei se melhoraram a oclusão, parei. Sabe o que eu comecei a fazer? Uhum. Dormir assim, ó. Com raio aqui, ó. Eu acordava com isso aqui, duas fendas aqui, ó. Mas feio, vermelho, feio. Aí eu falei: vou resolver isso aqui. O que, que resolve isso aí? Botox. Botox. Aí, vai fazer aqui? Não pode fazer só aqui. Faz aqui também, mas eu não gosto, hein? Eu às vezes esqueço, sou relaxado, não vou. O pessoal liga, eu não vou. Agora eu fiz. Aí fizeram em mim aqui, aqui, falei não faz aqui que meu olho cai. Fica um monstro, <laughs> fica assim ó, fica um para baixo um para cima, não faz. Não, vamos fazer, fizeram aqui. Aí fizeram o seguinte, eu tenho a bolsa grande, olha para minha filha ali, filha, dá um sorriso aí. É de família, tá vendo? Tem bolsa também aqui, ó, é de família. Uhum. É do rosto. Me deram dois botocadas aqui, ó, embaixo. Cara, eu fiquei um mês com cara de sono. <laughs> eu olhava e falava, tô com cara de sono, tô com cara de sono. Mas agora ficou legal, achei que valeu a pena fazer aqui. Pra tirar um pouco daqui. Mas só, mais nada, cara. Mas tu cara. não é vaidosão, não? Não, cara, sou relaxado pra caramba. Meu cabelo fica branco. Tá sempre não... na régua esse cabelo aí, Não, pô. o cabelo tá certinho agora porque fiz transplante e tal. Mas é vaidoso, né? Tu ia ficar carecão? Não ia ficar careca. Eu não tinha costeleta. Olha que doido isso. Eu tinha orelha de abano. Eu não tinha costeleta e meu cabelo afinou muito e eu tinha entrada grande. Então da frente não tampava mais a lateral. Eu falei, quer saber do negócio? Eu vou implantar cabelo, transplantar cabelo onde eu nunca tive cabelo, na testa mesmo, para mudar o tipo de cabelo. Uhum. Aí eu cheguei pro cara, falei, quero botar cabelo aqui. Ele falou, beleza. Quero botar costeleta. Eu não tinha, eu não tinha costeleta. Eu falei, vamos botar costeleta. Aí botei costeleta. Mudei o corte do cabelo, cortei por cima da orelha. Pode ver meus vídeos todo com um capacetão assim, o cabelo por cima da orelha, tampando a orelha. Aí eu peguei, fiquei com o orelhão assim, joguei, eu fiz uma, uma cirurgia, eu joguei a orelha para trás. Coloquei para trás a orelha. Hoje eu tô mais bonitinho que antes. <laughs> Jean, mostra pra ele aquela. <risos> <risos> Olha isso ah, aí. Ah, puta, <laughs> que parola! Cara! Você tava preso onde? Porra, meu irmão. Sabe, que foi isso aí? Sabe quando você falou? Olha a cara de mal! Isso ah. daí, isso, aí, isso daí? Quando... Você, tá, você tá bonitinho agora. Bicho. Ah, porra, é outra é, parada, a família. Aqui, aí. ó. Pô, tô até de moicana aqui. Hum. Olha o meu. Olha aqui, costeleta é, não tinha, bicho. Lá. Não é um milagre isso? Costeleta! Cara, eu tenho um orgulho dessas duas aqui. Eu nunca tive. Terminava aqui, ó. <laughs> Ai, meu Deus. Isso daí, cara, é, foi um dia que é. quando você tava falando aí que, pô, eu tava lá, fui pro meu quarto, disparado, passei no espelho e tomei um susto. Essa foto aí foi. Eu, tinha, eu, tinha, eu tava acordando, porque ia ter um programa, um flow. Uhum. É, ah, logo depois. <laughs> é. é nessa coisa que gente fazia de manhã. Cara, era outra pessoa. Aí. Eu passei na frente do espelho e eu vi essa cena. Eu tinha acabado de levantar, minha câmera bem ali do lado. Eu acabei, olhei, meu Deus, cara, preciso tirar uma foto para registrar isso aqui. Aí tirei essa foto e não era para estar aí, não. A culpa dessa foto aí é <laughs> filho da puta ali, ó. Que ele falou assim, assim, pô, manda a foto aí. Aí mandou ali, aí, porra, ele postou. Cara, Mas... que eu não tô com meu celular aqui, É o que tem a foto. Mas o dia que eu fui fazer o transplante, é, lá em São José do Rio Preto, ah. cara. Eu estava acabado. Eu estava mais magro, eu estava sem bochecha, eu, tava, eu trabalhava insanamente. Eu trabalhava fora do saudável. Eu estava acabado. Tem uma foto minha que eu falo: meu Deus, estava com 70 anos ali. Por isso que eu estou muito melhor agora. Muito melhor porque eu estou trabalhando é, menos, exigindo menos de mim, trabalhando, me cuidando mais. Vou fazer uma viagem para fazer um, alguma coisa. Raramente eu vou e volto no mesmo dia. Eu fico... Du... fazendo, Respeitando a minha saúde. Mas eu tava muito acabado, cara. Tu cara... não cuida do dia a dia da, das FM, por exemplo? Cara, já cuidei muito, mas eu parei de ouvir rádio. Por que, que eu parei? Eu ia infartar, cara. O locutor mete uma vinheta errada, eu ficava louco da vida. É mesmo? Nossa, eu ficava louco da vida, cara. Eu ficava nervoso, ah. bravo. Então eu não escuto mais. Onde, onde são tuas rádios? São José do Rio Preto, a Pinda que pega no Vale ali. Uma rádio que anda muito, pega todo o Vale do Paraíba e Ribeirão Preto. Essas rádios, elas, elas não retransmitem outras. Não, rádios? Não, não. Tudo rádio local. Aliás, saiu o Ibope semana passada, a gente está em primeiro lugar. Em São Pô, José do parabéns, Rio Preto. Cara. primeiro lugar. Primeiro lugar. Rádio bem feita. Era uma rádio bem, é uma rádio bem feita. Bem cuidada. E ela continua sendo muito bem cuidada. Então eu percebi que eu, eu, com a minha loucura de querer fazer tudo perfeito, não ia resolver nada. Uh, o que eu tenho que olhar no final do mês é o, é o a planilha de Excel: como que tá ali, <laughs> tudo certinho. Tá indo bem, não tá indo bem. Tá, tá, Vendeu mais. Enfim, é disso que eu cuido agora. Por que, só, que tu comprou rádio, cara? Foi uma loucura minha. Tem uma história atrás disso aí. Eu viajei com a minha mulher, fiquei 40 dias fora. 40 dias de férias. Longe dos filhos. Ficaram com a família. 40 dias. Meu filho tinha 5 anos, o Pedro. Quando eu voltei, o Pedro... eu não tinha... Já tinha oito. <laughs> <laughs> Quando eu voltei, ele olhou pra mim e falou: Quem é você? <laughs> Quando eu voltei, eu não tinha rádio. Eu voltei e tava imitando todo mundo, imitando pica-pau, imitando desenho animado. Eu falei, cara, esse moleque vai trabalhar em rádio. Cara, rádio vai ser legal para ele. Imagina, muitos anos atrás, rádio. Aí um amigo meu me ligou naquele dia: Meu, tá vendendo uma rádio em tal lugar, quer comprar? Hoje o Pedro tem quantos anos? 20. Tá, então tem 15 anos. É. Isso. Quer comprar uma rádio? Eu falei, quero. Quanto que é? Barato. Eu comprei, hein? comprei a rádio. Aí comprei outra, aí comprei outra, mas uma ao comprar, vamos lá, não precisa me falar valores. Hum. Mas uma rádio é algo é, a, é... é muito caro assim, tipo era mais caro. Dois aparta, cinco apartamentos. Não, depende. São Paulo vale, São Paulo uma concessão de uma rádio em São Paulo é 60 milhões, 70 milhões. Entendi. É, no interior não é tudo isso, mas é um valor expressivo. Tá bom. Rádio grande. Então, rádio... é, então é muito caro. Tá é, bom. uma rádio grande, rádio em cidade grande. É, rádio em cidade menor com, é, com, é, calcula pelo número de habitantes. Tem um tá. valor. Tem um é valor. Porque, até porque você está pagando também já pela audiência que já está ali. É, não, e tem tanto, um potencial é, para vender, não sei o quê. É porque concessão de rádio era muito difícil né? Era de ter. Ainda é difícil de ter. É, é que a mídia pulverizou muito hoje por causa das redes sociais, mídia digital. Uhum. Mas era muito difícil de você conseguir uma rádio em cidade grande e rádio potente porque a rádio ela começa pequena e ela vai crescendo ela vai crescendo com o tempo Você vai pedir um aumento de potência vai pedir um aumento de potência ela vai crescendo para chegar mais longe para chegar mais longe chegar com um sinal mais forte em todo lugar tá para não ter fuga de sinal enfim e aí eu comprei as rádios meu filho não quer saber de rádio agora virou DJ hoje ele gravou depois de um ano insistindo para ele ele gravou dois dois quatro sets lá para fazer colocar na rádio vai colocar Falei, cara, bota, não custa nada ser grava, você fica virando aí à toa em casa, música aí, grava e põe na rádio. Pelo menos você fica famoso na região, faz festa lá na região, lá, ganha uma grana lá, pô. É verdade, é. pô. Meu irmão, se eu sou um DJ e meu pai tem uma rádio, várias rádios, porra, meu irmão. Ontem eu tava no programa, tava a Gabi, Petri, atriz do meu uhum. lado. Ela tem um produto muito legal que ela, ela lançou aí. E minha filha foi participar do programa pela primeira vez ontem, Aquela negócio do podcast e tal. E a ideia não foi minha, foi do diretor. Falei, você quer trazer? Traz. Porque eu sou pai, como que eu vou trazer minha filha na televisão? Tem que ser um convite da produção, não meu. Mas eu não palpitei nada. É justo. E eu falei, no programa eu não dou boi, não. Eu sou muito... No programa não é o pai que está apresentando. É o Portioli, condutor de games. Aí eu estava falando com a minha filha. Falei, filha, e pensou naquele produto que o pai quer lançar com você? Conversando com ela ali no, na frente da atriz ali. Eu falei, cara, ah, minha filha, eu não sei, porque eu fiz moda, eu quero talvez moda tal. Aí a atriz olhou e falou: o quê? Seu pai quer lançar um produto com você e você tá pensando. <laughs> pois é, né? Mas, mas eu acho que tem, alguns, tem algumas coisas que estão em volta disso, porque, pô, imagina, é, se, eu sou, se eu sou filho do Silvio Santos hum. e. Cara, eu não sei, tem uma parada de. pô, eu sou um ser humano diferente do filho do Silvio Santos. Todo lugar que eu chego, eu sou filho do Silvio Santos. Tudo que eu vou fazer é o filho do Silvio Santos. Eu quero ser eu. É, e talvez Então isso lute, passe pela cabeça lute, dela. É, lute pra ser é, o Celso ser pai de tal pessoa, né? É isso. É, é isso. É. Talvez eu seja chegue... isso que passe na cabeça dela é, também. pode ser. Pode ser. Ela, como ela fez moda e gosta de moda, ela quer investir no. não tá errada. Não tá errado, mas eu, eu digo assim. sou um dia, não. A, qual é o nome dela? Laura. A Laura. É, o... Ela deve tá vendo lá. Então aí tá. Aí pô, não. Essa esse desfile de moda aqui é assinado pela pela Laura. E pô, o pai da Laura tá aqui. Acontece que o pai da Laura é o Celso Portione. Esse cara aqui ó, tá aqui. Ó. Ai, ai, seria, seria legal, legal. Seria legal. Quando eu cheguei na minha cidade, o meu pai era famosinho na cidade, é, pelos negócios tal. E depois de um tempo ele passou a ser o pai, pai do Celso Portioli, entendeu? Então é, fazer o quê? Pô, legal é a vida, demais. é legal. E você sabe que na minha vida é o seguinte, né? Meu pai, quando meu pai ficou voltando a falar do meu pai, quando meu pai ficou internado em São Paulo, que, que, que ele teve, teve morte cerebral, eu eu entrei no quarto, ele me tocou, assim, tava nos últimos dias ele me tocou e eu saí. Quando eu saí de lá, eu não tinha nada, eu tinha um mons amassado. Caiu uma árvore em cima do meu carro. Eu, ali eu abri mão da minha herança. Eu não quis, eu não tinha nada. Eu cheguei pra minha mãe e falei, mãe, não ajudei a construir. Eu tava em rádio, né? Não vou ajudar a gastar. E não quis nada. Eu comecei do zero, cara, correndo atrás do meu negócio. Então eu não fiquei preocupado com a herança lá e fui correr atrás do meu. Então, eu, hoje em dia você vê muita coisa ao contrário, né? O cara fica, fala, a hora que você vê, eu parti. <risos> <risos> então ainda tem muito contato com o Silvio? Não, não tem, menos, cara. Né? menos, cara. Tô com uma saudade dele, meu. Saudade dele. Tem Porque muito tempo que não vê. A última vez que eu vi foi na gravação que eu fiz com ele, aquela dos três pistas. A última vez. Não vi mais. Não vi mais o Silvio, cara. Ele saudade, fica direto cara. nos Estados Unidos? Não, tá no Brasil. É. é. Ele fica no final do ano ele fica lá uns três, quatro meses lá. Agora ele voltou. Acho que botou em abril, mas eu não vi mais o Silvio. Ele não foi mais na televisão. Mas tá bem de saúde. Me falaram que ele está muito bem de saúde, está muito legal. Só está veinho. Não, ele eu acho que ele. O Silvio, cara, ele é muito. Ele, é, ele tem uma visão além da nossa, assim. Por exemplo, ele, eu acho que ele não está fazendo televisão para não atrapalhar a carreira da filha. Para que ela aprenda mais, tenha mais, é, trabalhe mais ali no dia a dia, aprendendo ali, com a, fazendo os games e conduzindo o programa. E que ela firme ali na, na, como, como animadora de programa de televisão. Você pegar o lugar do Silvio Santos ali, como ela está fazendo, é bucho, bicho. O que a Patrícia está fazendo é difícil, cara. Não é fácil fazer o que a Patrícia faz. Eu fico olhando em casa, fico pensando, se eu tivesse que fazer isso aí, fazer aquele jogo dos pontinhos e conduzir do jeito que ela conduz ali, é difícil fazer. Será que eu conseguiria fazer um trem desse aí? Eu não sei não, cara. E na tua opinião, tu. Assim, agora com esse movimento de é. fazer uma parada na internet, o que você que tá, que que tá pensando com. O que você que imagina um futuro para isso? Você está fazendo por com hobby? Como é que é? Não. Eu faço por hobby, mas eu acho que a, a internet. Eu saquei muito tempo atrás, depois de você um pouco, que a internet ia ficar muito grande, assim. E que aqueles videozinhos feitos em casa de vlog, é, no textil de humor, picotado, editado, que aquilo ia acabar. Então eu antes da pandemia, não, gastei com o cenário, peguei o pessoal da televisão, gastei com câmera, fiz um investimento. Quando eu fui começar a estar tá no ar já de, há três anos, então eu já queria fazer uma coisa grande. Fiz uma cozinha profissional, pô, fiz um investimento legal para a cozinha para fazer meus vídeos tal. Então eu acho que a minha vontade na internet é fazer Formatos grandes para a plataforma digital. O Pô, teu canal te... virou assim. Eu lembro que o teu canal fez um milhão de inscritos rapidão. É um quatro meses, cara. Explodiu. Hoje está difícil crescer. Tá com 5 milhões e 600. Vai crescendo devagarinho, mas também eu não posto, né? <laughs> se, se, aí fica mais difícil ainda de crescer, né, Salsão? <laughs> eu tava postando a cada 15 dias. Aí... Essa estrutura que tu montou ainda existe? Existe. Tá bem, bem legal. Bem legal. Eu vou usar agora a cozinha. Eu vou usar a cozinha. Eu vou fazer o... Com os caras mais engraçados, eu não vou fazer podcast assim. Eu vou fazer o pode cozinhar. Eu vou botar o cara na cozinha comigo. Cozinha é muito legal. A estrutura tem tudo lá. Eu vou conversar com o cara batendo papo, fazendo comida lá. Fazer um... Vou usar também a estrutura que eu tenho e boto lá, porque vai ser um papo diferente. Fica mais descontraído ainda. É, eu acho que... E porra, e tu tem acesso a gente pra caralho. Tem, tem bastante gente. A maioria dos convidados quem leva sou eu. <laughs> Dá pra entender é, também, é, né? É, é. Assim, você tá é, meio que fazendo isso há tanto tempo você, que você faz conhece... todo dia? Cara, ó, é, eu faço mais ou menos. Eu faço no mínimo três vezes por semana. Mas tem semana que é todo dia. Então. então acho que até é mais comum ser todo dia ou quatro vezes por semana Cara, do que os três mesmo. Essa semana certo. vai ser só três. Não. Mas é como que você faz? Férias e. Ah, eu não gosto de férias. Você não gosta de férias? Não sei lidar. Eu começo a tiltar. Eu é passo mesmo? mal. Sério? Passo mal. Eu não sei viver sem isso aqui, cara. Sério? Cara, olha só. <laughs> o meu trabalho. É. É conversar com o Celso Portioli. É muito legal o seu trabalho. O meu trabalho também. É fazer aquilo ali que eu sei fazer com o pé nas costas. Muito legal. Domingo, show de bola. Mas eu adoro viajar, cara. Eu não gosto... Cara, é porque assim, no meu caso aqui, é. vamos lá, a internet é foda porque internet não... É como se fosse uma, uma rodinha de hamster. Você não pode parar de correr. Você tem que estar tá correndo, você tem que tá estar na frente. tem que Você tem que tá, estar tá pensando na próxima coisa o tempo inteiro. Então, uh, por exemplo, aqui a gente está fazendo o flow, eu acho que é, vai por muito tempo no, nesse formato, porque ele é é gostoso, cara. É Entendeu? muito legal. Então, assim, eu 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 acho que ele ainda os talk shows na TV, por exemplo, existem há muitas Sim. décadas, né? Então, eu não acho que, que... O flow tem, tem, vai acabar, sei lá, daqui a dois anos, né? não é isso? A gente vem mas... falando no carro sobre isso, e minha filha e o Henrique acho também que vai demorar muito. Eu também acho. Vai demorar muito. E, mas assim, não é por isso que eu vou parar de procurar o próximo formato. Entendi. Né? Então, assim, eu tenho na minha cabeça aqui uma, umas coisas que eu acho que serão. É, que virarão na internet ainda, tá? É, produções que são feitas pra internet, então, não, na minha opinião. Não é uma parada que sai da TV e vai para a internet. Isso é fácil. Isso é meio que, ó, oh, deu certo na TV, vou Põe trazer para internet. Não, não é. Só que o público da internet é diferente do público que tá na TV, né? Ele é, sei lá, ele, as coisas são simplesmente diferentes. Então, a, o, o trabalho de pensar no que fazer, a seguir, é um trabalho complicado e de muita tentativa e erro. Cara, eu sem querer fui fazer uma live na plataforma. Ah. Não sei se pode falar. Pode. TikTok. Ah. Sem querer, fui fazer uma live para chamar inscritos pro meu canal do YouTube. A live, eu olhei lá, começou a subir, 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 subir. Estrela e ascensão, primeiro lugar. Pá, bum, pá, pum, Explodiu a live. Mas toda cagada a live. Aí fiz a live e falei, o que legal isso aqui. Aí fiz a live com o estúdio deles daqueles que eles têm novo lá. Achei legal. Ontem eu fiz uma live brincando. Meti uns carrinhos na esteira. Brincando. Coloquei no TikTok, cara, a live. Eu preciso bati primeiro lugar diário no negócio lá. Isso é muito difícil, e, tá? E, e aí, então, e isso, Só que eu achei, cara, pra você ver como você tem que estar tá antenado, né? A tela dos caras é muito bem feito. Eu já fiquei viajando ali, eu já tô criando um game, mas pra valer game show pra aquela tela. Pô, tem cinco convidados do lado ali com a qualidade de áudio perfeita. É um negócio que funciona muito bem, cara. É, a tela tem um monte de recurso. Falei, meu, já fiz brincadeira que eu fazia no rádio, ele funcionou. Falei, eu vou investir nesse trem aqui. Mas é um, não tem nada a ver com televisão. O investimento é muito menor, o prêmio pode ser igual. Você pode dar um milhão de reais numa brincadeira ali, por que não? Se tiver com os patrocínios. Claro que pode. Dá um milhão de reais ali numa brincadeira dessa aí. Faz sério, com regulamento, participação, bota o cabra para fazer ali. Eu duvido se não vai juntar 100 mil pessoas numa live você dando um milhão de reais. Com certeza. Com certeza. Ó, oh, então, o que eu tô falando sobre é, fazer uhum. não, não é pegar da, da TV e trazer para a internet. Mas, por, por exemplo, a gente tá com um projeto novo que é o Flow News. Uhum. Ele, ele tem uma pegada de notícia. Com, com o Tramontina? Com Tramontina, com a Marcela Raul, com a Glória Vanique com uhum. o André Marinho, com a galera lá é, na pegada de notícia. Mas é uma pegada que se, é, é, você não vê na TV aquilo ali. É diferente. Na minha opinião e é por onde a gente tá indo, assim, todas as paradas que a gente inventa de fazer, tipo Flow Games, é um, é um produto, tudo bem que aí já tem mais cara de internet uhum. mesmo. Mas é sempre a, a ideia é, cara, isso daqui ele precisa ser uh, mais humano que a TV. Uhum. Nesse no sentido de ser mais mais livre, ma, menos, menos engessado, engessado sabe? A televisão então, eu odeio quando o cara fala assim, atenção, silêncio gravando. Isso mata tudo. Pô, silêncio gravando. Só fala gravando, não fala silêncio. Você viu, quando a gente começou aqui, assim, tava tocando a música, o Jean já tava querendo abaixar a mão, a gente tava trocando ideia de outra coisa é, e foda-se, entendeu? É, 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 é isso. É a humanidade da coisa, assim, é, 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 a, é a graça. Eu acho que isso que atrai a, a molecada. Porque, ó, por que, que esse programa é ao vivo? Porque tudo pode acontecer aqui, irmão. É igual, passa ou repassa. Por que, que ele funciona? É ao vivo. Quando ele entra gravado, a galera fica reclamando. Quando volta ao vivo? Quando volta ao vivo? Porque é imprevisível. Essa semana eu caí no palco, eu derrubei o Igor, fiz a mal. É ao é. vivo, eu é vivo. É isso aí. Pô, inclusive lá, aquela aquela, aquela torta é ruim de tirar da cara, hein? Você tomou uma tortadona na cara? Já muitas. E sou contra aquele corante lá que colocam, o azul e amarelo. Sou contra. A minha filha foi comigo no carro ontem, parecia um Smurf. E foi comer comigo no restaurante, parecia um Smurf. Tava azul. Boca azul, dente azul, língua azul. Eu falei, coitada, aquilo não sai. Eu tomei muita torta. Aquela não foi a primeira tortada na cara que eu tomei, não. Eu, já tomei, eu tomei uma é, há uns oito anos. nove anos atrás. A minha mãe me deu uma tortada inusitada. É mesmo? Por quê? É, era essa a pergunta que eu queria, <laughs> Salsão. <essa ação. risos> cara, é meio, meio esquisito, mas olha. É, a minha filha, é. ela tinha um ano e. ou talvez um pouco menos e tava com a fralda. E fez cocô na fralda. Uhum. Daí tu já sabe onde vai parar, né? Mas beleza. Tirei a fralda, pá. Botei aqui assim, tava na casa da minha mãe. Coloquei a, a, a fralda e fui dar um banho nela no tanque de lavar roupa. Tô ali lavando ela, pá, não sei o quê. Minha mãe pegou a fralda para jogar no lixo e falou assim: Nossa, essa fralda aqui, ó, tá com cheiro de iogurte. <laughs> ah, o cheiro de iogurte? Cara, deixa eu ver. Peguei a fralda assim, quando cheirar, ela deu uma tapa na minha mão assim, ó. <laughs> fiquei com a cara não, cheia de não, merda. Não, não, não. Cara, os buracos do nariz, não, assim, não Cheio é de merda. Não. Vou adotar no programa. Fralda de merda de neném. Foi a primeira tortada que eu tomei. Cara, Esse, eu fiquei. Eu, primeiro que eu acertou, ela fez isso, eu fiquei, cara, não tô entendendo o que tá acontecendo. E tocar Cara, não consigo respirar. O que, que tá rolando aqui? aí? Puta, cara cheio de merda, cara, os buracos. Foi ruim de tirar a merda do nariz, cara. Meu Deus, cara. Salve é. mãe. Aí, ó, tô legal. contando essa história aqui pro Celso Portioli, tá vendo? Ai, é, pois é, é, você é, não já... cobrava com ela, não nada. Cara, pouca coisa me deixa irritado. É mesmo. Pouca coisa me deixa irritado. Ó, vamos lá. Eu não gosto que me acordem mexendo no meu pé. É, um, é, um, é uma coisa que tem na minha cabeça que eu não sei nem explicar direito. Assim. No quartel, por exemplo, <laughs> é. todo mundo dormia com a cabeça... Tinha, o cara abria a porta e ele uhum. ia acordar os soldados para ficar no, no posto uhum. de madrugada. Então todo mundo dormia com, com, com os pés virados para a porta. Eu era o único que dormia com a cabeça virada para a porta, Que eu preferia que o cara mexesse na minha cara do que no meu pé. Então isso me irrita, eu não, uhum. não mexe no meu pé. A outra coisa que me irrita é me dá prejuízo. Me prejuízo. me dá prejuízo, eu fico puto. Da empresa também. Com um desperdício. Ah, com desperdício. Como assim? Pô, por exemplo, é. A gente ia embora aqui aquele arrombado esqueci de desligar o ar-condicionado. Ah, entendi. Eu escondi o controle, tem uma salinha aqui em cima, que eu escondi o controle porque os caras deixavam lá o fim de semana inteiro, pô. Aí eu escondi o controle remoto. Ninguém liga aquele ar-condicionado mais. Foda-se. Boa, boa. Tá certo? Tá certo! <laughs> Isso aí é gerenciar claro, Os caras não... Alguém paga essa porra então aí É irmão. lógico é, é isso aí Então esse tipo de prejuízo que eu tô falando Não é... Ah, usou Porra, tamo, tamo junto É, agora o meu podcast lá compra um monte de coisa Vai convidado, tá lá Croissant, tá não sei o que Tá não sei o que, tal, tá não sei o que tá Na hora que eu vou embora Eu boto tudo no meu carro Falei, por que comprar essa quantidade? Não, se, se, aqui... É, compra menos, né? Se a gente não comer isso aqui, o acriano faz o trabalho, né, não, não, acriano? <laughs> ah, ele tá ali na maldade. Vamos comer daqui a pouco, vamos comer daqui a pouco. <laughs> Ô, você... filha, você não quer conversar aqui enquanto eu vou no banheiro? Não, você pode ir ao banheiro enquanto é, eu vou, é... eu vou, perguntar, vou chamar ah, as mensagens aqui. Beleza, beleza. Tem mensagem para nós aí, Jean? Tem? Então, antes das mensagens, deixa eu mandar um salve para todo mundo aí que tá assistindo agora e falar do Philip Mid, que é, um, é uma bebida, é um hidromel, que inclusive tem muita gente que não sabe muito bem o que é um hidromel. Como é teu nome mesmo? Luana. Luana, tu sabe o que é um hidromel? Não. Um hidromel, Luana, é como se fosse um vinho, só que em vez de ser feito com uva, a fermentação não é feita com uva, é feita com mel. E aí dá essa bebida aqui. Tem gente que acha que é água, mel e joga cachaça dentro, mas não. A grosso modo, é como se fosse um vinho, só que feito de mel. E ó, quando eu falo que esse aqui é dos melhores do mundo, não sou eu que tô dizendo, não, é o mundo. Ó, tem medalhinha de ouro aqui. É, dos seis sabores, na época existiam quatro, e os quatro participaram do, desse concurso internacional. Dois ganharam medalha de ouro, dois ganharam medalha de prata, tá? E, bom, vou falar para vocês aqui os sabores que existem, mas se você entrar lá em filipmid.com.br, você pode inclusive usar o cupom Flow 10. Pra ganhar 10% de desconto... O que, que matematicamente quer dizer... Que se você comprar 10 garrafas... Uma sai de graça, meu irmão... Então... É, e tem um macete, ó... Tem uma galera que passa sufoco com... Com frete... Porque, bom... É vidro... É um líquido que tem ali dentro... Não sei o que... Então, assim... O frete acaba sendo um pouco mais... Sofisticado... E, portanto, acaba saindo um pouco mais caro... O macete... Tem um macete que... Se você entrar lá... E ver que o frete tá proibindo a tua compra... O que você faz? Pô, tô ligado que tu tem aquele Primezinho na Amazon. Entra lá na Amazon e compra por lá. Lá você não vai ter o, o a, a benesse do desconto, do, do, do cupom de desconto. É, vai encontrar a garrafa um pouquinho mais cara, porque tem que pagar a taxa do, da Amazon. Mas é possível que tudo isso volte para você no frete. Dependendo aí do, de onde você mora no Brasil, eu tô ligado que tem uns lugares que o frete é muito sinistro, né, não, Jean? Tem lugares que o frete é é uma o garrafa, é garrafa inteira. Então, nesses casos aí, talvez seja maneiro você procurar na Amazon. Bom, mas os sabores que existem... Eu vou começar pelos da linha Fresh. É... São, esses foram criados pensando na temporada quente do ano. Então, é pra você tomar bem gelado na beira da praia, na beira da piscina ali, não sei o quê. Um copo com bastante gelo, que é o Fresh Pineapple e o Fresh Lemon, que é o de abacaxi e de limão. E esses aí são, são da linha nova. Agora, dos que já existiam, tem o tradicional, que deu origem a todas as outras receitas. Tem o que cage, que é maturado com lascas de carvalho. Sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho, Celso? Não sei, não. É coisa fina, irmão. É caro, é? É. Eu uma vez entrei numa loja de perfumes. Acho que devia ter um monte de madeira. Lá perguntei o preço. Absurdo essas é. madeirinhas aí. É quase uma rádio. É mesmo? <risos> <risos> Bom, tem, tem o Double Oak também, que lembra um vinho seco, como eu disse para vocês, o hidromel é, é um como se fosse um vinho só de mel. Tem o Frutas Vermelhas também, que é um pouco mais doce, é o favorito da galera aqui do estúdio. Então é só entrar lá, philipmid.com.br, usar o cupom Flow 10 e você vai ganhar 10% de desconto. Tem uma parada também, se você é um revendedor. Se você tem uma balada ou você quer revender o, o hidromel aí onde você, onde você trabalha, tem uma equipe lá só para cuidar disso. Então você consegue fazer um, um cadastro bem rapidinho lá no site e uma equipe entra em contato contigo para te ajudar nessa compra aí, beleza? Então entra lá, flibmidia.com.br e o código é flow10 para ganhar 10% de desconto, beleza? Vamos lá. E eu esqueci do emblema, né? Hum, que legal. Caraca, olha o são ali, ó. Tá, tá mais novo aí nessa, tá novo. nessa imagem. Botocaram aí. ele. É, tacaram um botox nele. É, Mas com a costeleta Tem. Graças a Deus, <laughs> orelhinha de fora, cabelinho arrumadinho <laughs> na régua. Bom, hum. e quem tá assistindo aí pode resgatar esse emblema, que eu esqueci de falar lá no começo do programa. É só entrar em nv99.com.br/barra resgatar e o código é Celso Portioli, tá bom? Com dois L's. Então, se que Deus legal. não olha por você. Que Celso Portioli. <laughs> é. Tu já ouviu isso milhões de Bilhões vezes. Milhões de vezes. É, é. E o Portioli com dois Ls ali, o que, que eles falam que é? O que? As torres gêmeas. Cara, é. não existem coincidências, família. Não hum. existem coincidências. Eu digo sempre, coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Oh, oh, é cara. Já, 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 já... Tu é filósofo também? cara. Além de apresentador, cantor. Não na cantor é, não, pô. É, que mais? Conspirador. É, <laughs> produtor, conspirador, tudo com... <laughs> Ó, o Kaique França mandou. Portioli, você é minha referência. Sonho tá em te ferrado. conhecer um dia. Já tive a oportunidade de fazer uma pergunta na coletiva do Show do Milhão. Você tem molejo para apresentar qualquer programa, mas o único que não pode... É o programa Silvio Santos, porque não vai dar certo você jogando aviãozinho. <laughs> bem bolado, bem bolado. <laughs> Putz, essa Caralho, foi boa. essa me pegou, essa... moleque. <laughs> essa foi boa. Gostei, gostei. O rapaz é bom, o rapaz é bom. Salve, Kaique. Muito bom. O Hector Flores mandou. Celso, sou de Ponta Porã. Hum. Todos na cidade têm muito orgulho de você. Como você acha que vai ser a TV daqui a alguns anos, com a internet dominando o entretenimento? A TV vai, já é multitela. Vai continuar é gerando é, conteúdo para a TV e para as outras telas. Eu fico imaginando quanto o SBT fatura no YouTube. Tempos atrás era o SBT e a Vevo, né? É. Tinha 52% do gráfico do YouTube no Brasil. O SBT, o SBT é gigante no digital. Vai ser esse caminho aí, multitela. Vai fazer conteúdo para todo mundo. Para todas as telas. É o jeito de se manter vivo. Porque Sim. assim, ó, não tem. Tem uma galera que fala, ah, vai morrer a TV. Irmão, tem rádio hoje. Tá ligado? Veio a TV e o rádio tá aí. E forte. E presente no digital. Sim, exatamente. E tudo mais, né? Eu, por exemplo, eu escuto rádio pra caralho. A galera fica até em choque. E, e o rádio se adaptou a. a, a... Se adaptou ao mundo digital muito mais rápido que a televisão. Verdade. Rádio, o rádio tem imagem hoje, pô. Verdade? É. Eu, escuto muito, eu escuto muito band news. Band news. Eu escuto pra cacete. Se eu tô no carro, eu tô ouvindo o Jean quando pega carona comigo e fica puto. Porque bota uma porra da música aí. Uai. O que esses caras estão tá falando? Porque assim, é por ali que eu fico Sim, por dentro. Eu também escuto só informação hoje. Sou uma, é, Jovem Pan, Band News, coloco tudo ali, vou ouvindo tudo. Pra mim, o que talvez tenha perdido a graça seja ouvir música no rádio, já teve uma fase. Que eu ficava esperando tocar as sete melhores da Jovem Pan do lado do rádio com a fita ali, muito pra gravar. Eu gostava, sabe que uma que eu nunca vou esquecer, cara? Era um remix de É de uma música do Maurício Manieri, hum. que era Vem me dar teu amor, vem que eu quero. Talvez eu estivesse em algum CD de dance que tu vendeu aí. Talvez cara. eu tava apresentando as sete melhores. Eu fui <laughs> doutor da Jovem Pan? Pode ser, pode ser eu ficava lá esperando... Pra... Então, música, hoje em dia, eu escuto bom, porque música, hoje, tem seus aplicativos e tal. Se eu quiser ouvir uma música, eu só ouço a música e acabou. Cara, muitos anos atrás, quando eu comecei a coordenar as rádios, eu só contratei comunicador. Pro FM. Então, o locutor na minha rádio, ele fala... Né? Esses marcadinhos que tem. Depois do comercial, tem que falar o slogan da rádio e a hora certa e pronto. Desanuncia as três vai pro break. Não. Na minha rádio, o cara fala à vontade. que rádio é companhia. Se você não tiver companhia é, na, na rádio, você pega um Spotify e pronto. Cara, isso é verdade. É, Para mim é muito isso também. Rádio é assim, companhia. Tem uns caras que eu. Tem pessoas. É interessante, porque eu nunca achei que eu fosse ser fã de pessoas que estão falando comigo na rádio. Por exemplo, o rádio. Quando você tem duas pessoas falando. Você é fã de quem? Eu sou fã do da Carla Bigato. Hum. Eu sou fã do. Do Eduardo Oineg. Eu sou fã da Sheila Magalhães. Eu sou fã de vários caras. Cara, da... eu todo mundo do rádio, tá vendo? É. Você sabe que por, um vizinho tiver, tiver conversando ali. Oh, o meu maior ídolo, meu, não sei se é o meu maior ídolo, mas foi a primeira vez que eu, eu me emocionei com a morte de uma pessoa que eu nunca tinha visto foi o Ricardo Boechat. Boechat. E, e as pessoas que, quando me perguntam. É, alguém que eu gostaria de ter conversado e não, não terei mais oportunidade, essa está essa na ponta da língua, Boixá. Boixá, é, eu, Boixá eu... Ouvi, ou, não, não assistia na TV, mas o ouvia no rádio, rádio. todo dia. Ele era muito bom, muito bom. Eu, eu tive dois ídolos, três ídolos de locução: Jimmy Hall, que apresentou o Globo de Ouro, mas ele era da antenão de Curitiba, ele morreu de Covid. Cara Puts. novo, hein? da minha idade, bicho. E o Julinho Mazei, que hoje mora nos Estados Unidos, que foi o grande locutor da época, que fazia conexão Brasil e Estados Unidos, para chegar um LP, que demorava três anos, né? Ele fazia conexão, mandava o programa dele, Big Apple Show. Foi um cara que a referência é muito grande pra mim. E o terceiro, cara, eu fiz uma loucura, acho que é meu único ídolo, ídolo mesmo, que eu fiz uma loucura pra conhecer o cara ah. depois de famoso. Ah. É, eu Tem um cara que ele faz locução e um belo dia, quando eu era molequinho, eu tava vendo televisão, eu falei, porra, é um cara que faz isso, Dirceu o Rabelo da Rede Globo de televisão, a voz padrão da Globo. Sessão da tarde, hoje uma turminha muito bacana, vai, vai. Cara, o cara é perf... melhor locutor do Brasil, tanto que ele é a voz da Globo há muitos anos. E aí, eu... é muito estranho quando vem uma voz que não é a dele. Exatamente. É? Aí eu falava. Pra todo mundo dele. Pô, adoro esse cara. Eu me inspirei nesse cara pra fazer chamada de rádio. Esse cara é muito bom. Um belo dia eu tô dirigindo, toco o telefone. Eu atendi o telefone. Alô? Portioli. seu Rabelo. Eu quase bati o carro. Falei, caralho, meu Deus, seu Rabelo. Oi, tudo bem e tal? Falou, pô, você andou falando muito bem de mim nas entrevistas e tal, que legal, muito obrigado. Me engano, agradecer. Eu falei, seu. quero te conhecer, cara. Quero te conhecer. Não Faz muito tempo isso. Daí fiquei falando por telefone com ele. A amizade foi estreitando e falou: "Ó, oh, vou fazer meu aniversário em Pre Petrópolis, Petrópolis. É, vai ser num sábado. Você não quer vir?" Falei: "Eu quero". Falei: "Eu vou". Só que eu trabalho domingo ao vivo. Cara, eu Saí de São Paulo, peguei um voo pro Rio de Janeiro. Sábado, peguei uma van. É Mas para caralho, o aeroporto de Petrópolis. <laughs> é. Peguei uma van, uma tempestade. Não sei se é serra, vai subindo, é, né? É, vai, é, um... é. Acidente pra caramba naquela rodovia, um carro derrapando. Eu fui lá, participei do aniversário dele, conheci ele pessoalmente. Voltei sem dormir, peguei um voo, vim para São Paulo e fiz o domingo legal. <laughs> Você acredita que aí, isso, cara? Tem que gostar muito do cara pra Tem fazer isso. Tem que gostar muito. É. E até imaginar. hoje é meu ídolo. entra em casa, chamada dele e minhas filhas. Pai, olha seu E virou <laughs> meu puta amigo agora. Já encontrei com ele em Portugal, na Argentina. Porra, maneiro, é, cara. É, virou um cara... Cara, então isso é um bagulho maneiro que o nosso trabalho dá, né? É. Você se torna amigo de uns caras que você antes admirava apenas. Agora você admira e é amigo do é cara. Amigo, é amigo do cara. Dirceu Nossa, Rabeu isso não. acontece comigo e eu é. fico... Eu me sinto um puta privilegiado do eu caralho também, também, também o tempo inteiro. Imagine Julinho Mazei, cara. Julinho Mazei, um dia eu tava num programa do Zé Américo. O Zé Américo, Murista apresentou uhum. um programa no SBT, que era um, um negócio de memória. Não lembro como que era. Aí en entra um depoimento de uma pessoa que marcou a sua vida. Beleza. Eu tô de costas pro telão e entra uma voz. Meu querido amigo Celso. Não, como ele falou? Celcinho! Quando ele falou Celcinho, eu reconheci a voz. Era o Julinho Mazei. Cara, me deu um gatilho. Eu comecei a chorar, chorar. Porque quando ele falou, eu viajava nos ônibus da Aviação Cometa, indo para lá e para cá, tentando trabalhar em rádio, ouvindo as fitinhas no Alckmin do Julinho Mazei para aprender locução. Quando ele falou Celcinho, que eu reconheci a voz, veio a minha vida inteira na cabeça, cara. Cara, cara me, me deu uma choradeira. Chorei, chorei, chorei. E ele fez o um depoimento e falei, porra, que como é louco, né? Eu era fã do cara. Amava o cara, meu ídolo, e agora o cara tá fazendo depoimento para mim. Cara. Não, é demais, não é? É não muito. tem doido. dinheiro que pague não essa Não, tem porra. dinheiro que pague. É difícil até de é, explicar, é. né? Cara, o Dirceu, quando manda mensagem para mim. O Portioli, tal tá. porra, a voz do cara, eu fico ouvindo, falo nossa bicho que voz, esse cara é demais. Eu fico, eu converso, virei amigo dele, virei amigo, amigo, amigo. A gente conversa sobre tudo, televisão, é, sobre contrato, sobre tudo. o Cara virou, virou meu conselheiro, virei conselheiro dele. Cara muito bacana, muito, muito legal. Maravilha. É muito legal isso, muito doido. que mais tem aí? O Amádio, Celso, como e quando iniciou seu relacionamento com a Remax? Um abraço da Remax Expertise de Curitiba. É Remax, Você sabe o que é Remax? Não, não sei. A Remax é a maior imobiliária do mundo. Vende um imóvel a cada 20 segundos. Nossa! Começou no Colorado, o cara montou uma, uma franquia, no Brasil tem a franquia. E a Remax começou comigo na, na pandemia. Eu faço um programa de televisão que você olha e fala, ah, meio infantil, tal, não sei o quê. Será que vende, não vende? Cara, mas a gente impacta milhões de pessoas todos os domingos. E ela começou comigo, ela tinha duzentos e poucas franquias. Faz dois hum. anos, dois anos e meio. Hoje a Remax está com 600 e poucas franquias. Explodiu. Então tem alguns cases que estão comigo ali que é uma maravilha. Aproveitou para fazer o um mexão aí da Remax, Mandou um abraço pro Peixoto assim, olha. Amanhã eu tenho ruim. Não, quinta-feira com ele, 10 da manhã. Ele ah, te paga com apartamento, cara? Não. <laughs> não, mas eu tenho, já fiz permuta assim já. Eu tenho até hoje. O cara dá apartamento, eu faço anúncio do, da. da, da... Eu, isso é bom pra caralho. É bom, pô. Que lógico que é. Lógico que é. O cara me dá um apartamento, porra! eu faço a propaganda é, dele. E é, aí, Remax? É. <laughs> Bora desenrolar esse bagulho aí, porra. A Remax, na verdade, ela, ela vende imóveis em todo o Brasil. Só que ela, ela, os corretores da Remax, cara, os caras são corretores que vendem. E corretor de imóveis vende um por ano, dois, três. Os caras vendem todo mês. Tem corretor que fatura milhões, corretor da Remax. Porque os caras têm uma universidade para formar corretor. É né? um negócio muito legal. Maneiro mesmo. É muito legal, muito legal. O Acriano mandou aqui, ó. Celso, quem te deu ideia de tu ir na porta da Globo de carro para tentar entrar no projeto? Isso é muito <laughs> bom, cara. Isso é muito bom. E eu aposto que saiu da tua cabeça, que você, claro. pelo visto, é claro. um puta de um arrombado. Eu cara. sou arrombado. <laughs> eu fui fazer uma palestra em São Paulo para vir, eu moro a Alphaville para cá, Alphaville para São Paulo, de manhã é uma desgraça, demora horas. E eu com medo de chegar atrasado... Mas é perto do SBT, não é? É perto do SBT, para o SBT é top. É. Eu com medo de chegar atrasado na palestra, que era num shopping de São Paulo, da Multiplan, eu falei, vou dormir no hotel em São Paulo, e que é perto do, do da, da palestra, aí eu não, não, não perco o horário. E fui dormir num, num hotel em frente à Globo. Tanto é que eu encontrei lá a esposa do Galvão Bueno. Eu não conheço o Galvão Bueno pessoalmente. Mas a esposa dele foi muito simpática comigo e tal. Muito legal ela. E eu aí, gosto do Galvão. Já tive é, algumas oportunidades de trocar é, ideia com ele. E parece cara, ser um cara maneiro mesmo. Cara, o Galvão é outro, outro cara que... Fala para mim. Nunca mais terá outro Galvão. É. Nunca, nunca mais. mais. Tem alguns caras que nasceram para isso. O Galvão é um deles. Porque eu não fico analisando... O meu, a minha análise não é... a ah, o cara... Falou aquilo do jogador, falou aquela coisa ali, não gostei. Eu fico analisando tecnicamente o cara, como locutor. Cara, o cara é perfeito. O cara, a colocação de voz, a emoção, uh, uh, tudo. Como o cara consegue ser daquele jeito? O cara é uma. O tanto que ele treinou, o tanto que ele é. lutou para ter informações e, e melhorar, cara, é um, é um trampo federal. Com então, certeza. Então eu... E conhecendo eu... ele, dá pra entender um pouco melhor como ele chegou é. nisso tudo. De porque. todos os esportes que o cara entende. É. Vai narrar. Tudo bem, vai narrar futebol, beleza. Aí o cara vai narrar futebol americano. E ele narra, tá? Pois é. E aí? Ele narra até... O jogo de tênis. Ele tava tênis. narrando o bagulho de, de LOL, não era? LOL que ele tava narrando? Porra, que é um jogo. Bicho. Você nem sabe o que é LOL. Sei, já joguei LOL. Puto, não tem vergonha de falar isso? Eu senão, não, viu, cara? Falou, não, cara. Eu não. Fui jogar LOL pra ver. Eu tava naquela história de acontecer. Hum. Falei pro meu filho. Falei, meu filho joga game, né? É ele Falei, filho, joga LOL. Ele falou, você tá brincando, né, pai? O que que teu filho gosta de jogar? <laughs> GTA, é... pub de... Como é que é o nome dele? Pedro, cara. Pedrão, moleque... tem que jogar um Dota, pô. Um Street Fighter Do... Joga, 6. joga. Porra, por isso que joga. ele não gosta de LOL, pô. Cara, Porra, meu... Porra, tá aí. Pedro, Pedro. Pedro. Pedro, cara, que Meu, e vou falar uma coisa pra você. Porra. Moleque joga demais. Tá certo. No celular, ninguém bate ele. É o um negócio, não é, filha? Como que ele enxerga aqueles pontinhos lá pequenininhos e pá? Papa, mas é possível! Ganha tudo! Esse que tá com 20 hoje. É, joga muito, joga muito. O videogame é um problema na vida dele. <laughs> Pode ser uma profissão, Celso. Pode oh, ser. Não vai ser igual teu pai que não viu o futuro na tua profissão, hein, cara. <laughs> Eu já falei para ele. Ele tinha um canal do YouTube, ah. tinha 120 mil inscritos. Uh, não sei o que aconteceu. O YouTube deu strike, mas um strike na monetização. Acusaram que tinha um, um, um <laughs> site árabe. Ah. Fazendo alguma coisa no canal. Cara, eu nunca fiz nada. Tentei reverter, não consegui. Aí ele perdeu a graça. Eu falei, ah, pai. Não, mas dá para dá ainda jogar profissionalmente, dá para, Tem muita gente aí que ganha bastante dinheiro com, com jogos e não necessariamente criando conteúdo. É. Tem, tem alguns caminhos aí. Boa sorte, Pedrão. Pedrão, boa sorte para você. Enfim, a gente tá falando do que do Galvão? Ah, daí eu, o negócio da Globo. Daí eu acordei no outro dia, tomei café da manhã, falei, embora, tava o mitinário que trabalha comigo. Quando eu virei. Rede Globo, falei, meu, vou entrar na Globo. <laughs> Ele falou: vai, falei, vou. Grava aí. <laughs> Cara, se eu deveria, Eu deveria ter entrado na Globo. Deveria ter dado um Lero no segurança e deveria ter entrado na Globo. Eu, com Lero, acho que eu entraria. Eu também acho. Eu, eu ia é blá, que blá, já blá, chegou blá. se entregando, é, né? É, eu cheguei é. com vergonha, né? É. é. Se eu fosse mais cara de pau ali, eu entraria na Globo. <laughs> Sensacional, cara. E assim, tem, um, tem uma parada que eu não sei se você sente também. Se na verdade é a galera da TV sente isso, mas tem uma. uma A sensação do público é os caras são inimigo mortal. Ixi, o povo acha, que quando, eu, quando eu comento que eu tô vendo é, é, outro canal, porque eu, eu, na boa, eu tenho liberdade de falar o que eu quiser nas minhas redes sociais. Às vezes tá passando lá, eu comendo outro canal. E o pessoal, ah, pô, traindo o SBT, traindo o SBT. Aí eu pergunto, eu falo assim: bom, quando você está assistindo o jogo do seu time, quando ele, o adversário vem para o contra-ataque, você não olha a televisão? Porra, bicho. Mas, não, é eu, o Palmeiras ataque não vou olhar. Não, o Socorro, pô, se olha. Eu tenho que olhar o adversário também. Como que eu vou saber o que o adversário tá fazendo? Então eu assisto. Eu assisto os outros canais também. Se bem que eu assisto pouco televisão. E não é de hoje. Eu na verdade eu nunca assisti, assisti muita televisão na minha vida, é? nunca. Eu cresci sem televisão, cresci sem rádio, é, música que eu lembro, a única música que eu lembro da minha vida na infância era aquela do, do John Travolta que tava, tinha um LP que tocava em casa lá. Não lembro de muita coisa. Televisão eu assisti muito pouco, cara. Hoje então fizeram a reunião na SBT e perguntaram para mim assim, quem que o povo quer ver na televisão? Eu falei, vocês perguntaram para pessoa errada. Eu não vejo televisão, vejo muito pouco televisão, cara. Eu também é, vejo, pouco. vejo pouco mas não é por causa da, da, do digital eu sempre fui assim eu sou muito eu sou eu sou inquieto é... tu faz outras coisas que não é ficar eu fico, vendo cara, filme eu... ouvindo música tu vai em casa tem um cinema legal pergunta para ela, ela se eu usa não uso não vejo não vejo série às vezes eu, às vezes mas eu... teus amigos usa né Usa, <risos> <risos> usa vou levar as amiguinhas lá e às vezes eu vejo uma série que eu acho legal Sei lá, aquela, como chama aquela do Peak Blinders? Essa é muito boa, cara. Aí ah, eu matei ela inteira. Essa é muito boa, cara. Não é boa? Tu já viu House of Cards? Não. Essa é muito boa também. Eu vou anotar já aqui porque eu preciso de dica boa. tu porque já Você tem que ser muito bom para me Não, pegar. Mas é muito bom. Tu já viu Breaking Bad? Já, essa eu vi. Essa é muito essa boa é boa, muito boa, muito boa. É. Então, sei lá, fica com House of Cards vou aí ficar que com é House boa of... demais. Eu vou assistir essa aqui, House of Cards, beleza. E tem um vídeo aí para nós agora, Jean, para finalizar. Tem, tem? Deixa eu ver. Pô, muito legal, o de papo, tava aqui me divertindo. Mais uma vez eu ouvi uma frase que você nunca pergunta uma mulher sua idade, um homem o seu salário. E o Celso Portio Olhante ele tava, dia 11 de setembro de <laughs> 2001. <risos> onde você estava, Celso? <laughs> onde você Quer... é verdade? Onde cara, é que você estava, Celso? Cara, onde eu tava no dia 11 de setembro? Eu lembro. Tu sabe que tem uma, tem uma galera falando, yes. tem uma, tu pergunta, tem uma, uma lenda ah. na internet. E tu pergunta pra galera onde ele estava. Eu então tava de fato tá vendo Dragon Ball. E nessa hora não tava passando Dragon Ball. Mas todo mundo pira nisso. Eu lembro exatamente onde eu tava. Eu tinha ido no mercado pra minha mãe. E. Comprar uma fralda. Não. <laughs> que papinho. É... Não, eu tinha ido. Eu, minha mãe, assim, desde muito moleque é. sei lá, eu buscava meu irmão na escola. Eu ia pro mercado, eu ia ao banco. Fazer essas paradas que hoje ninguém faz mais, que hoje eu tô no aplicativo. É. E. Desculpa, mãe. Mas nesse dia aí... Bom, ela deve saber. Eu, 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 minha mãe não é tão trouxa assim, então acho que ela sabe que eu pegava uma grana... Tipo, pegava um troquinho ali e ia jogar Flipper. <laughs> aí, nesse dia, eu tinha acabado de sair do mercado cheio de bolsa e parei no Flipper para jogar um The King of Fighter com os moleques. E aí eu fiquei vendo... Todo mundo vendo a TV, assim. Eu tinha aula, eu estudava à tarde, isso era, e, e eu tinha aula depois. E eu vendo, caralho, que loucura que tá acontecendo, cara. E os aviões batendo nas torres. Eu tava jogando Flipper. Eu, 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 eu lembro que. Lembra aquele aquele, aquele aquele mercado, acho que era um campeão que tinha perto do, do, da estação de triagem, perto do viaduto. Então tinha aí do lado, em frente tem, um, tem uma pastelaria do chinês, e do lado tem um barzinho um pé sujo que tinha os Fliperama lá, eu tava lá. Eu, eu tava em casa. Eu tinha um apartamento na aclimação. Aliás, tinha acabado de mudar para aquele apartamento, meu primeiro apartamento ali. Aí eu. Eu, eu lembro até hoje, eu tava na cama. Eu estava na cama, tinha acabado de acordar. E a televisão ligada, na frente da. da, da, da... Mentira, eu estava em Nova York. <risos> <risos> Uou! Daí eu lembro, passando na televisão. Eu não estava entendendo o que estava acontecendo. É... é, a minha Já... reação foi essa Bem, também. Eu não estava entendendo o que estava acontecendo. Demorou para cair a ficha. Como é Agora... que os caras. Porra, de agora mas isso com os Estados Unidos, irmão. Agora, sabe que dia que meu pai morreu? 11 de setembro. 11 de setembro. Hum. Olha que bravo, né? Eita, velho. Que, quem matou... Quem, quem, ele estava quem no avião. <laughs> Eu acho que é pior que isso. Ele morreu no dia 11 de setembro, é. assassinado, é. Por, envenenado por uns americanos. <laughs> e aí você se vingou. Eu acho que sim. Alguns anos depois. <laughs> mas teu pai morreu dia 11 de setembro mesmo? Dia 11 de setembro. Caralho, é, cara. Dia 11 de setembro. Incrível, né? tem não, nenhum é filho que nasceu dia 11 de setembro? Não, não. a Luana nasceu... Filha, você nasceu dia 22 de setembro, eu dobro. Hum, Ih, caramba! Hum. Ela nasceu no dia 22 de setembro. Não existem coincidências, família. Coincidências são pequenos milagres onde Deus prefere não aparecer. Aí, ó. É. Celso Portioli. <laughs> Acho que ficou claro que ele estava envolvido. <laughs> né? Agora, agora você perguntou se eu já levei torta, né? Só voltando aqui antes de a gente finalizar, é. já levei muita torta. Muita torta. Torta eu... de merda também? Não, essa não. não. Essa essa vou adaptar agora no programa, fica tranquilo. Ou <laughs> o... <laughs> Não, <risos> o... não, isso. Não, eu não vou fazer, não. <laughs> Ai, eu, eu, eu fazia o programa, e aí um dia o Silvio me chamou e falou: Pô, tio, olha, o programa tá muito bom, mas você agora vai levar a tortada. Eu falei: Eu levar a tortada? Ele falou: É, cara, eu levei muita tortada. Ele bolou um quadro e eu levava a tortada três vezes por semana. Pau, pau, e virou uma febre. Eu era contra. Mas depois virou um sucesso, explodiu na audiência e eu achei que. tô até pensando em voltar. Tomar tortada? Tomar tortada. Porque eu me divirto. O único problema é que acaba comigo, né? Como que eu vou continuar apresentando o programa todo. todo... Eu acho sensacional. O que poderia fazer é o seguinte: perdeu, não dá tortada no momento. O último take do programa. É o Celso levando tortada. Pode, pode ser, ser, como é ao vivo, pode ser. Pode ser, pode ser também, sabe o quê? É. Pode ser que tu convide um, um uh, sei lá, alguém para apresentar o, o passo a repasso no dia que você está participando com outras pessoas que trabalham no SBT e tomar as uma... tortadas aí. Mas é um dia só. Eu queria fazer um quadro como eu fazia antigamente. Entendi. Era todo domingo. Era, era de segunda a sexta, cinco vezes por semana. Então, três vezes na semana eu levava tortada. Era bem complicado. <laughs> e é ruim de limpar aquilo ali, cara. Aquela to... Vou mandar trocar aquele. Pedir pra trocar aquele. Corante. Aquilo ali é ruim de limpar. É? É. Aparentemente tem mais um vídeo aí. Deixa tem. eu ver. Deixa eu ver. Ah, do Henrique Demetrios. Ele vai falar de tatuagem? Não. Tá. Salve, salve família. Aí, deixa eu jogar uma toalha no teu colo agora, Celso. <laughs> Caso do Du Camargo. Pode falar alguma coisa sobre isso? Se não puder, tudo bem. Tá maneiro. Tudo Abraço bem pra todo mundo. Valeu, Jean. Feio bagarai Valeu. Eu, eu, eu não <laughs> sei do que, que ele tá falando. Você sabe? Não sei. Você fez a piada? Não, não sei, não, pô. Você sabe. Você <laughs> é antenado. Vai dar uma olhada na tua sala, depois você vai entender. <laughs> Passei lá antes. Eu sei sim, pô. Eu tô te zoando. É, é. Cara, eu li só. Eu não fiquei sabendo. Ficou sabendo nem, que, nem nem eu, antes. que nem eu fiquei sabendo. Exatamente, nem antes fiquei sabendo. Não tinha esse comentário. Depois que saiu, as pessoas falaram: Não, o pessoal aqui sabia, tá? Mas eu não sabia de nada. Tu sabe uma parada? Hum. Quando surgiu isso daí, apareceu aqui, porque aqui, vagabundo. Fa... Vou contar a história inteira. Tá, vai, manda. É... Certo dia, a. As pessoas que cuidam aqui da, da limpeza da casa foram, foram limpar um banheiro específico que tem aqui no andar de baixo é, e encontraram um cagalhão dentro da lixeira. Você tá brincando? Na lixeira. E, não, na verdade, esse foi o segundo, porque o primeiro foi num estúdio que tem dois andares aqui abaixo. Ah, peraí, tem vaso sanitário lá? Irmão, a lixeira tá do lado do vaso. Pô, mira ruim? Me... <laughs> A lixeira tá do lado do vaso e o maluco escolheu cagar no vaso. Até hoje eu acho que quem cagou na lixeira foi aquele moleque ali. Ó. Eu acho, mas eu isso, acho. Quem faz isso é de sacanagem. Então, mas aí, aí imagina assim uma pessoa indo limpar, a, a, a tirar o lixo Sim. da lixeira e um cocôzão lá. Aí o que surgiu aqui foi o seguinte, cara. Aqui no flow, só, assim, pelo vi, na verdade falar, pelo visto. Cagar na lixeira pode, não pode é deixar as toalhas <laughs> de merda, né? Pra cagar na lixeira Agora, tá tranquilo. Eu não sei qual que é a versão dele, não vi ainda. Tem que ouvir a versão dele, o que é. quer dizer, né? Tem, é. Toda a história não tem, como que dizer é lá? Toda a história tem. tem dois lados, é, isso daí. É. Mas. Até três, né? Realmente encontraram. Bom, é. segue, reza a lenda que encontraram, de fato, a toalha. É chamuscada. Agora, essa história do, de estar tá aqui no, no, na lixeira pode ter acontecido o seguinte: ah. o cara fez um, um, um microfone desse aqui lá e falou: não vai passar. É uma teoria. <laughs> uma teoria. É uma teoria mesmo. Aí ele que, que ele fez? Ele pegou e jogou onde? Na lixeira. Na lixeira. Falou, não, é melhor aqui <laughs> A cara dele. Você não pode achar ruim, você já levou uma, uma tortada de, de, de. Não, eu acho engraçado, para ser sincero. Eu assim, meu irmão. O que, que passou pela cabeça do um amigo? Porque assim eu fui pensando, existe essa teoria, <laughs> ah. mas assim existe a possibilidade também do maluco olhou assim o vaso e a lixeira. Ele olhou o vaso e ele olhou a lixeira. Ele não vou sentar na lixeira. Pode e cagou na lixeira. Tá mais e, e outra. Ele, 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 ele primeiro ele urinou no vaso e depois ele defecou na lixeira. Não, não, não é tinha, possível. Não, não é possível. Isso não, não existe. Não tinha urina na lixeira. Tinha apenas fezes. Não é tá possível. Ligado? Isso não existe. Como o cara vai fazer isso? <laughs> Como é que tu fez isso, Bruno? <laughs> Celso. E olha onde ele tá sentado ali É na lixeira olha lá, olha lá, olha lá. <laughs> Porra Celso, obrigado por Obrigado ver, eu, eu, essa eu, ideia Eu que agradeço, valeu Fala tua redes sociais aí né, para quem tá só ouvindo a gente Arroba Celso Portioli uh, No Instagram Portioli no TikTok uh, Que mais? Youtube Celso Portioli Oficial É uma diferente da outra E meu podcast é pode ser se colocar, acho que já no YouTube pode ser, já deve estar tá aparecendo. Tá, tá, tá crescendo um pouquinho, já vai aparecer lá. Boa. Boa. E tem também lá umas menções ao Celso Portioli no Pentágono, tá bom? É... <risos> <risos> Mas, gente, ó, obrigado a todo obrigado. mundo que acompanhou aí. Valeu. Segue Ai, o Celso. Posso te falar uma coisa? Vai. Eu achei essa casa sua aqui bem alta. Os vizinhos já não gosta muito de mim. Saúde, pessoal. Ó, oh, família, segue o Celso, tá tudo aqui na descrição, tá bom? Acompanha ele na TV também, de vez em quando aparecem os caras lá, de vez em quando aparece eu lá. Quando eu... você vai voltar? Ah, aqui precisa me convidar, né? É, quando você quiser, ir, quando você quiser. Então tá bom. Vou lá, vou levar o. Cadê o Batista que tava Quem aqui? Quem vai levar? Vou levar o Batista. Vai levar o Batista, vai, vamos, Batista? Vai! Beleza. <laughs> no passo a repasso, tá mais tortada na cara. Faz sucesso em Angola. Quem é Faz sucesso. É, esse maluco é angolano. Ah, ele é angolano? Lá, e lá em Angola. Cara, essa semana tinha uma equipe de, da Angola lá no programa, lá me entrevistando, porque eu faço sucesso em Angola. Esse Vem aqui tá me famosa. dar um abraço. Aê. que eu sou famoso lá na. Aí. Sou famoso Aê. na tua terra. Aê. Aê. Mãe, me ensinar a vida. Ah, é? é sério, nós já todos os domingos lá. Aí, é. Viu? viu? É verdade. Passa todos os domingos. Legal, bacana. Qual é o nome da sua mãe? Minha mãe? É. Marcelina. Marce... Dona Marcelina. Um beijo, Dona Marcelina. Ah, tá. Aliás, eu... o pessoal tem aí o OnlyFans, não tem OnlyFans? Uh -huh. Minha mãe não tem. Não, sua mãe não tem? Já queria ser já queria ser da sua mãe. Ah, eu vou montar o OnlyVoz. Para as vozes. Porque cara, o que eu gravo de vídeo de vó, gravo, minha avó te ama. Agora eu fico pensando, será que é verdade que é só avó? Minha avó te ama, minha avó te ama, eu falo meu eu tenho que renovar o público. <laughs> e caminha a internet, cara. Caminha a internet. Deixa a tua mulher ouvir essa história. É. Mas, ó, família, segue o Celso, tá tudo aqui embaixo, tá bom? Segue a gente também. Entra no Discord, que é onde vai rolar o Afterflow, que é a, a galera conversando sobre a conversa que aconteceu aqui hoje, tá bom? Aproveite e já se inscreve, dá o like no vídeo aí. E do lado do botão de se inscrever tem um botão pra você virar membro. E a gente cria conteúdo aqui toda semana exclusivo pros membros também, tá bom? É, é isso, né, Jean? Então, família, muito obrigado pela moral, Celso. Mais uma vez, obrigado. muito obrigado. Sensacional. Uma honra estar aqui. E a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo. Tchau.